vida inteligente. Boa noite, Floripa. Boa noite, Brasil. Boa noite, mundo. Estamos aqui mais uma vez com o nosso programa Vida Inteligente na TV Floripa, a TV que vê, ouve, que você vê, ouve e sente a diferença. Você tem percebido na nossa programação a mudança do nosso layout, a mudança do nosso slogan, e você pode participar através do telefone 3222-1137. Aproveitando a abertura do nosso programa para cumprimentar todos vocês. Quem sabe hoje o meu amigo e irmão de infância, Eduardo San Juan, esteja nos assistindo da longínqua Panamá. Eu nem sei qual é o fuso horário. E a todos os nossos amigos do Brasil, de todas as cidades daqui, do mundo, de cima, de baixo, de todos esses cantões, o nosso obrigado pela companhia. E a minha querida amiga também de infância, de mais de 40 anos, a Yara Conca, espero que ela tenha um feliz restabelecimento pela cirurgia que ela fez. Estamos aqui todos vibrando para que você se restabeleça rapidamente. Pois bem, cumprimentando também o Gustavo Meyer pelos dois programas que ele já fez aqui na TV Floripa. Vida Sem Segredos, às quartas-feiras, 18h30. É mais um amigo, é mais uma boa programação na TV Floripa. Parabéns, Gustavo. Sucesso! Nós temos percebido todo esse tempo aqui que as coisas estão mudando, não só pelo clima que nós falamos na semana passada, mas também a mente das pessoas. Algumas pessoas, dentro do seu processo, dentro do seu caminho, dentro da sua evolução, se podemos dizer assim, continuam insistindo em permanecer firmes em suas convicções, apesar de todas as outras evidências que são passadas, mas a gente as compreende porque cada um no seu processo, nós também já passamos muitas vezes por esses caminhos que hoje nós não queremos saber mais. Mas a gente, é interessante, nós vamos abordar isso aqui hoje também, uma partezinha sobre isso. É impressionante ainda a resistência das pessoas ao novo. Eu não sei se isso é medo, não sei se isso é temor, e é muito... A gente percebe que as pessoas, ao invés de procurar essa libertação que todos falam, esse amor, essa segurança ao invés do medo, elas não, ficam presas ainda ao que vai acontecer em 2012, às coisas que estão vindo em profecias. E eu vivo recebendo e-mails, apesar de não querer mais, eu peço para as pessoas, não me mandem e-mail de profecia, não me mandem e-mail do que esse ou aquele falou, não quero mais saber disso. Eu prefiro ouvir o meu coração e tudo que está dentro da egrégora que eu criei junto com vocês, que a gente já fez tudo isso aqui, nós estamos cada dia maiores. Vamos pensar positivo, vamos pensar grande, vamos pensar num futuro bonito, harmônico, sem tragédia, sem nada. Isso é gostoso, tá? Pois bem, hoje, o tema do nosso programa hoje é humanidade e causa. Quando a gente fala assim, humanidade e causa, puxa vida, é meio estranho. Mas eu vou ler um pequeno trechinho hoje que vocês receberam na mala direta para vocês verem sobre o que nós vamos falar. A ciência, em seu aspecto mais elevado, é a consciência das leis fundamentais da natureza e, por conseguinte, é a ciência espiritual, baseada no conhecimento do espírito dentro de nós mesmos. Em seu aspecto inferior, é um conhecimento dos fenômenos e das causas secundárias ou superficiais que os produzem e que, erroneamente, por vezes, os cientistas julgam como causas finais. Porém, qual a verdadeira religião e qual a verdadeira ciência? Não resta a menor dúvida de que existe uma relação exata entre a humanidade e a causa que a chamou a existir. Portanto, uma verdadeira religião e uma verdadeira ciência hão de ser as que ensinam os verdadeiros termos daquela relação. Você pode até ter se admirado com essa explicação, que foi dada, em certa ocasião, que eu não tenho a data aqui,
por um ser muito especial que passou entre nós, continua entre nós, só que em outro estado de ser, de existir, professor José Henrique de Souza. Para falarmos sobre esse tema, religião e ciência, humanidade e causa, ninguém melhor do que nosso amigo e irmão Jorge Antônio Ouro. Boa noite, Jorge. Tudo Boa noite, Grego. Você está bom? Também estou ótimo. Gostou do tema? Gostei. Ele acabou de saber do tema agora. Eu perguntei para o Grego o que nós vamos conversar hoje. Aí, eu adoro muito isso. Muito bandido, né? Então, espero eu ler a introdução que você vai saber. Eu adoro isso. É isso que é um programa planejado. Né? Esse é bem planejado aqui, tá vendo? Não, e é bom porque assim, é bem o que a gente tem feito, né? É uma conversa entre irmãos, né? Eu, você, quem está aqui e vocês aí. Né? É muito bom que seja assim. Não é? Então, puxa vida, são... Não, e começar a introdução do programa com uma fala do professor Henrique, do professor José de Souza. Henrique José de Souza. Então a gente já está num caminho considerável. E eu achei muito, muito profundo aqui o que está escrito e muito lógico, porque é o que tudo que a gente vem falando é impressionante que... É um quebra-cabeça com todas as peças aqui, né? É, mas é assim que é. Então o gostoso é a gente ver isso. Cada coisa que a gente fala aqui se encaixa com alguma coisa que a gente falou e a gente vai falar mais para frente e o entendimento vai se tornando cada vez maior e melhor. Isso eu tenho sentido nos e-mails que eu recebo após o programa, as pessoas que nos abordam na rua, que nos escrevem também, nos telefonam. Isso, então, mostra que nós estamos no caminho certo. Muito bem. É uma coisa muito interessante. Não é? É, muito interessante. Boa noite a todos, um grande abraço, é muito bom estar aqui, faz uma falta danada. Né? É uma família que a gente não conhece, mas que quando a gente está aqui, a gente se encontra, então estou com saudade de vocês, é bom voltar aqui. De início você falou, antes da gente começar propriamente em Humanidade e Causa, e é uma coisa muito relevante a gente comentar, sobre as pessoas que ficam, como é que você usou o termo assim, presas em uma crença? Qual foi o termo que você usou? Não sei, eu também sou espontâneo, assim, eu falo o que vem na cabeça. Então assim, quanto mais a pessoa fica lastreada, quanto mais ela fica firme no seu propósito, firme na sua crença, né? É que é o seguinte, é que maior é o entrelaçamento vital e astral dela com aquela coisa em si, que é o objeto da crença dela, ou da religião, ou da adoração, ou do medo, ou não sei, não interessa o que seja. Mas isso é uma coisa muito interessante que mostra o seguinte, você não pode estar firmemente lastreado em alguma coisa se essa coisa não for grande o suficiente. Então, se alguém está muito errado e acredita que aquilo, né, é o correto e não consegue ver sequer uma faceta de incorreção naquele erro gigantesco que qualquer um observa, né? Isso mostra o tamanho do erro que existe. E aquela pessoa em si, ela não tem culpa nenhuma por ela estar arraigada, por ela estar entrelaçada. Ela é um elemento, né, que está servindo para que parte, uma nuance daquele erro, se exponha para ser transmutado, para ser sublimado, para ser entendido, para ser visto pelos outros. Porque quando o erro se expõe, alguém está dando de si, está dando a sua própria vida para que ele aconteça, para que ele se exiba, para que você veja, né? Para que vocês vejam e para que depois eu mesmo que estou errando veja esse erro e o erro em sendo visto ele se transforme. Então, quanto maior o erro em uma pessoa, maior é o sacrifício dela e maior é o trabalho dela em função e a favor da lei, menos sem saber. Porque um erro poderoso nela se expõe, né? E aí, logicamente, você vai criticar. Eu vou criticar, eu vou analisar. Tem várias maneiras de interpretar quando Sim. uma pessoa erra. Mas a maneira mais correta, e também seguindo um dito do professor Henrique José de Souza, e o professor Henrique ele nunca dizia, né? Ele diz, isso, né? Isso. Que quando uma pessoa errar, eu devo dizer, meu Deus errou naquele ser humano, porque o Deus interno daquela criatura é o mesmo que o meu. Deus que está em mim. Não existe dois. Isso. Né? Então, se lá está errando, é porque o meu que está nele ainda não está consciente o suficiente, não tem força suficiente, não exerce suficientemente a vontade, amor, sabedoria e atividade para fazer com que aquele erro aprenda, né, na convivência comigo. Quando eu vou errar, quando você vai errar, supondo que você erre, a minha interação com o erro em si faz com que o erro aprenda. Aprenda que ele só pode acontecer caso eu deixe.
aprenda que em ele acontecendo, ele se expõe, ele está sendo visível. E em ele se expondo, ele sendo visível, tanto faz o erro, o nível, a intensidade ou qual seja, ele jamais vai ser o mesmo, porque no acontecer, se o elemento, se a pessoa que fez com que ele acontecesse, ele adquire a consciência daquela pessoa na qual ele está acontecendo, porque o erro é um elemental como outro qualquer, independente de qual seja ele. Enquanto mais firme o propósito, quanto mais convicta a pessoa é naquela crença, naquele erro, naquela coisa que ela quer fazer, insiste em fazer, e não percebe que está no caminho completamente fora da lei, mais intenso é o erro em si, e maior é a necessidade que ele tem de ser visto, ser analisado, ser compreendido e ser sublimado, porque com certeza, qualquer que seja o erro, ele está vinculado à negação do acerto que deu origem a ele. Se o erro é o ódio, obrigatoriamente, qualquer que seja o nível de ódio, se eu odeio a luz fluorescente ou se eu odeio alguém, ele está ligado ao amor, porque a única origem do ódio é o amor, a única origem do medo é a coragem, a única origem do escuro é a luz. É tudo a mesma coisa, você falou que é só a graduação, muda, né? A graduação, exatamente. Isso. Então a gente tem que ter muita paciência, muita parcimônia, né, e muita cautela quando for analisar os erros dos outros, porque primeiro, aquele erro está usando aquela pessoa para se manifestar, aquilo é de lei, e eu não posso criticar para não aumentar aquele erro, eu tenho que entender e sublimar para que a pessoa que está fazendo com que isso aconteça também sublime, e em sublimando a gente resolve uma coisa ancestral. Isso é causa. Você está chamando a atenção mais uma vez para uma coisa muito importante, que é que nós podemos sublimar o erro do outro, entre aspas, né? Porque se eu melhoro aquilo, se eu faço com que, se eu trabalho o erro, ou então o medo que uma pessoa está trabalhando ou sentindo, vamos dizer, alimentando, sim, eu posso sublimar por ela isso aqui, não posso? Isso é importante se a gente focar bem aqui. Porque às vezes a pessoa se sente impotente de modificar alguma coisa. Totalmente, né? Totalmente. Outro dia eu fui subindo lá no elevador, lá no edifício onde eu trabalho, e aí tinha uma senhora esperando para subir com alguém porque ela tinha... Tinha fobia, claustrofobia. Tinha medo. Esses termos eu não gosto de usar. Nem... Tem outra coisa que chamam de síndrome, né? Isto. Então, uma síndrome qualquer, na verdade, é só um conjunto de medos semelhantes com outras pessoas, e daí quem vai analisar estabelece um padrão e medica para não entender o que acontece. Eu comecei a conversar com ela, eu parei no 7, né? Eu ia parar no 7 e ela ia no 10º, depois passear no 10º com ela. Aí, para ver o porquê que ela tinha aquilo, tentando argumentar, ver que não tinha lógica, né? Naquele tipo de procedimento. Mas daí dava para ver o quanto aquele medo estava entranhado nela, porque assim, daí a pupila estava dilatada, estava suando, uma coisa assim, como se você estivesse assim, mesmo frente a frente com a morte, né? Supondo que alguém tenha medo de morrer. Então, essa pessoa está frente a frente com a morte, e uma coisa tão simples quanto andar no elevador. E aí, vendo o que estava na cabeça dela, é maneira de falar, né? Sim. Era uma coisa assim, considerável, né? O que acontece? Nesse momento, você tem que... Não adianta você pegar e tentar arrancar, né, desentranhar esse medo que está nessa pessoa, porque ele está entranhado vitalmente. Porque para ele acontecer assim, em um momento assim de choque, de eu entro no elevador e entro em pânico, eu fico com medo, é porque está entranhado vitalmente, astralmente, em todo o sistema glandular, a ponto de alterar a produção de hormônios, o que altera a temperatura orgânica, atrapalhar a visão. Se você retira esse medo, supondo que você pudesse chegar e arrancar esse medo da pessoa, você arrancaria o medo, mas arrancaria junto parte da rede vital, causava a morte da pessoa. Eu acredito nisso. Entende? Isso é um processo físico, né? Então, você não pode... porque é uma coisa que, assim, um medo, ou uma lança, ou uma espada, uma lâmina qualquer que esteja encravada em um ser humano, o processo é exatamente o mesmo. Houve uma coisa que o professor Henrique chama de movimento retenção, que houve um rompimento na proteção, aquilo ficou encrustado no ser humano. Né? Então você tem que ter parcimônia, tem que ter cautela para tirar aquilo. A primeira coisa que você tem que fazer é entender o que está acontecendo e não olhar a pessoa com medo. Você tem que olhar o medo da pessoa. Isso, olha que isso é muito importante. Aí você não vê aquela... Não a pessoa com medo, mas o medo que está naquela pessoa. E da mesma forma, não a pessoa apaixonada, mas a paixão que está na pessoa. Não a pessoa que está com ódio, mas o ódio que está na pessoa. Porque daí você não olha o ser humano que está sob efeito daquele elemental, daquele conglomerado, né, antiquíssimo, né, agindo aí, se alimentando ali. Você, como não está olhando para a pessoa, você não vai julgar a pessoa. Pô, mas medo de elevador. Então você não vai julgar por nada, você vai pelo caminho da neutralidade.
E você olha... E é uma forma de enganar o hemisfério esquerdo. Não tem a menor dúvida. Não, né? É, não, e essa claro. É uma fórmula. E tem a ver com a questão do título de hoje, da causa, o mandamento de causa. Porque aí, quando você olha o elemento causador daquele sintoma no ser humano, você está olhando nos olhos aquilo que está oculto. Porque o medo, ele não se manifesta. Né? Ele faz com que você sinta medo, para você daí não sentir medo, você tenha a mesma coisa que o prazer pelo medo. Você alimenta o medo, ele fica mais forte, se entrelaça com outro medo. O de elevador se entrelaça com o medo de barata. O medo de barata e elevador se entrelaça com o medo de relâmpago. E daqui a pouco você tá com a síndrome da barata relâmpago. Né? E começa a tomar remédio. Você começa a tomar o mesmo remédio da pessoa que tem síndrome de elevador, da que tem síndrome de avião. Então, essa aqui vai até o décimo andar, tem medo. Quem está em avião está a 10 mil metros, né? Também tem medo, então o remédio que eu dou para as duas é o mesmo. Então, começa a botar as pessoas nos mesmos quadrados, nos mesmos balaios. Só que é o seguinte, se eu tenho medo de elevador e você tem medo de avião, e alguém chega e fala assim para mim, você tem medo de elevador? Qual é o andar que você vai? No 10, você tem medo? Tem. Então, assim, você está com síndrome de medo de avião, toma esse remédio. Eu acabei de também aceitar que eu tenho medo de avião. Daí o teu medo com quem eu nunca conversei, você com quem eu nunca conversei, passa a ser meu também. Também. Começa claro. A haver um entrelaçamento de astral dos elementos de cada um, né? E se cria uma massa, né, vital, inteligente, do ponto de vista instintivo, que tende a fazer com que todo mundo tenha medo de alguma coisa. E ela se alimenta e a humanidade daí passa a alimentar essa coisa em si e ela se transforma na causa da própria existência humana. Uma pergunta, já que nós estamos ainda então, naquele prólogo, né? Sim, mas já abordando já o assunto. Sim. Mas aí então, você tem, quando a pessoa sente medo, você olhe, né, e veja o que está causando aquele medo. Independente se é no elevador, ou se você está viajando no avião e a pessoa tomou o remédio para dormir, está com medo, ou se a pessoa está com medo de atravessar a rua, ou se a pessoa tem medo de cachorro, não interessa o que seja. Você veja o que faz com que aquilo aconteça naquele ser humano, porque aquilo que está escondido é um medo. E esse medo está entrelaçado a outro. E esse conjunto de medos, né, é o que me levou a existir, porque ele é o gerador do karma humano. Então, o medo que aquela pessoa tinha de elevador é uma das razões que me levou a existir, simplesmente isso. Olha que interessante. Sem dúvida, porque não existe um medo desentrelaçado no astral. Não existe um problema, um anseio, uma necessidade, uma coisa para ser resolvida desentrelaçada. Todas estão de mão dadas. Tanto é que a diferença entre um elemental, salamandra, nereida, sílfide, duende, gnomo, seja qual seja, né? Um elemental da natureza e um elemental que eu crio, né? Um medo, um desejo, uma paixão, qualquer coisa que eu crie, é que na natureza eles são desentrelaçados. Cada um faz o seu papel e eles operam como seres independentes, obedecendo a uma hierarquia. E os elementais que eu crio, todos eles são entrelaçados. Tanto é que se diz, elemental desentrelaçado é o elemental da natureza, e elemental entrelaçado quais são? Aqueles que são meus filhos. Aqueles que eu criei e que alimento, eu criei, né? E que eu herdei, né? Então, esse entrelaçamento significa o seguinte, todos os erros humanos estão de mão dada, estão entrelaçados. Então, quando eu vejo o erro em alguém, independente do que seja, eu tenho que resolver aquilo, por quê? Porque aquilo foi uma das razões que me levou a existir. Hoje, por exemplo, se está servindo, quem está nos assistindo diretamente, eu não vou identificar, claro, uma pessoa que eu converso muito, ela diz, puxa, ontem estava meio triste, e disse, olha, e quando eu estou assim, é porque algo de ruim vai acontecer. Mas não pense assim, transmute, dito e feito. Hoje, de novo conversando, realmente aconteceu. Então, eu estou fazendo esse comentário. Quando eu penso em alguma coisa, que nós falamos aqui nos 10, 15, 20 programas, eu acho, dos 80 que nós já fizemos, né? Hoje é o 81º. Parabéns. Parabéns para nós todos. A gente sempre enfoca isso, que a gente não pode ficar alimentando isso, porque acabamos provocando e nós queremos o contrário. Mas não dá para julgar, Grego, sim, sabe por quê? Antes a gente vivia um período em que o desconhecido significava o ruim. É verdade. O medo do desconhecido. Tanto é que surge o termo, o medo do desconhecido. Quer dizer, assim, aquilo que eu não conheço, aquilo que é oculto, aquilo que é invisível, o que está por vir, ou como se falou agora, o futuro, tu me fica pregando a questão das catástrofes, coisas assim. Isso. Então é porque a gente vivia em um mundo onde o futuro era incerto, onde o desconhecido representava a contra-lei, a mão esquerda, o mal com L, mal com U e o feio, né? Que seria assim, tudo que é lesa a evolução, lesa a divindade, lesa a humanidade. Só que daí nós vivemos hoje um período
em que o desconhecido significa o bom, o bem e o belo. Tudo que é desconhecido hoje é satisfatório. Tudo que é oculto hoje é a favor do bem, do bom e do belo da lei. Então, hoje você tem que desejar o desconhecido, não mais ter medo do desconhecido. E aí fala assim, não, quando eu estou sentindo assim, é porque eu sinto que alguma coisa de mal vai acontecer. Né? Aí, quando você pensa isso, você se coloca assim, é como se você fosse um castelo, né? E aí você baixa a ponte levadiça até quase tocar do outro lado. Aí tem um pessoal que está doido para te invadir, que são os elementais. E você baixa, né? E você vai lá no muro e grita assim, olha, pode ser que aconteça alguma coisa, mas a ponte está baixada, né? Aí por ali entra uma cavalaria inteira. Aí amanhã a pessoa se fala, mas hoje eu estou com uma dor de estômago, uma dor de cabeça. Eu sabia que aconteceu uma coisa ruim, né? Ou então morre o gato do vizinho. Eu sabia que ia acontecer. Entende? É como se fosse assim, aquele desejo que aconteça uma coisa ruim, sabe por quê? Porque quando você está com um fato ruim em andamento, você tem uma sensação de segurança muito grande, que é o seguinte, pior não pode ficar. Aí vem a pessoa e fala assim, mas uma desgraça nunca vem sozinha. Aí a pessoa assim fala assim, não, é realmente isso, então estou esperando a próxima desgraça. Aí quando acontece um monte de desgraça, a pessoa está sofrendo, quer dizer, alimentando os medos ancestrais, quer dizer, assim, ela está se dando em função da sua própria ignorância, né? Mas ela está numa situação de tranquilidade porque ela fala o seguinte, pior não pode ficar. Se pior não pode ficar, eu estou de boa, como se fala, eu estou bem. Sim. Isso o que, que é? É o medo de ficar feliz. É o medo de confrontar a realidade. Porque se está ruim, se está completamente transtornado, se tudo está errado, eu tenho uma certeza, não vai ficar mais errado. Então, eu não tenho medo do desconhecido. Porque o que leva a pessoa a ter medo, né, e torcer para que aconteça uma coisa ruim, ou se acontece uma coisa ruim, já que aconteça mais outra e mais outra, é exatamente o medo do desconhecido. Por quê? O errado visível, ou o mal visível, né, para a maior parte das pessoas, ele é muito mais prazeroso e muito mais administrável do que o mal invisível. Porque eu fico imaginando dúvida, assim, claro. O que será que pode acontecer? Bom, se já morreu o gato vizinho, então tudo bem. Quer dizer, é um mal que eu consigo olhar e consigo assimilar. Mas o erro, né, o erro de interpretação nesse caso está exatamente nesse ponto. Que o invisível, né, o desconhecido, o insólido, o porvir, né, ele já representa o futuro, né, já representa o bem, o bom e o belo. Então, não há por que ter medo do invisível, não há por que ter medo do desconhecido, não há por que ter medo do futuro, né, para que você não se sinta prazer em sofrer, prazer em ter dor e prazer em achar que o mundo inteiro está errado. Não está. Olha, eu acho que nós fizemos um prólogo sensacional e nada que a gente fala aqui é por acaso... Até porque é a lei da causalidade, não existe acaso. Exatamente. O tema do nosso programa hoje é Humanidade e Causa, e eu quero reler aqui, porque está batendo forte na minha cabeça, reler um trecho aqui, que diz qual a verdadeira religião e a verdadeira ciência. Não resta a menor dúvida de que existe uma relação exata entre a humanidade e a causa que a chamou a existir. Portanto, uma verdadeira religião e uma verdadeira ciência hão de ser as que ensinam os verdadeiros termos daquela relação. Isso é profundo, não é, Jorge? Dizer que eu sou suspeito para falar, porque o termo suspeito não existe. Tem muita coisa aí. Agora, se tem uma criatura que se antropomorfizou e levou a sério isso que a gente chama de vida, essa pessoa foi Henrique José de Souza, fundador da Sociedade Brasileira de Eubiose, e é uma pessoa interessante para se conhecer a respeito. Então, quando o professor escreve, a gente chama de professor, leia, né? Porque não é brincadeira. Não é, né? E veja assim, uma coisa que é muito interessante a gente ver no que tudo que ele escreve é atemporal, né? É atemporal. É porque ele escrevia no sempre, né? Exatamente, isso que é interessante. A matéria que Henrique José de Souza usou para escrever, ele lançou mão de uma matéria de futuro e ele escreveu baseado no sempre. É diferente de um escrito acadêmico, ele escreve baseado no que existe lastreado hoje, no presente, ou então se escreve sobre um passado conhecido. Né? Aí ele lançou mão de uma mecânica mental diferenciada e escreveu sobre o sempre, usando matéria mental do sempre. Não existe referencial para isso. Né? Bom, a causa que levou a humanidade a existir. Né? That's the então, question. Primeiro assim, é uma coisa fantástica, né? Assim, até as coisas mais simples, né? Elas são absolutamente, lindamente complexas, né, do ponto de vista evolucional. Por exemplo, assim,
Então nós temos o nosso astral, né? Eu tenho, você tem, todos aqui têm, vocês também têm, obrigatoriamente, aceitando ou não essa classificação de físico, vital, astral, mente concreta, mente abstrata, é Buddha, Timan, que não tem equivalente em português, que é a composição centenária do homem. Vocês podem aceitar ou não, mas todo mundo é feito assim. O fato de a gente aceitar ou não, não muda a verdade, né? A realidade é uma só. No ciclo planetário anterior, veja como é que a coisa é absolutamente fantástica, né? No ciclo planetário anterior, então, que foi o ciclo lunar, então a evolução foi interrompida. Das sete linhas que evoluíam no ciclo lunar, da forma como existem sete linhas evoluindo, linhas do Pramanta evoluindo hoje na humanidade, então três conseguiram atingir o nível evolucional adequado que cabia à ronda planetária, que se fala, né? E aí houve um problema de queda na cadeia anterior, que depois se refletiu na queda da Lemúria, na questão da separação dos sexos, tem reflexo até hoje na nossa humanidade. Quatro dessas hierarquias lunares, né, e a Lua era um planeta, não é um satélite, ela está ainda porque ela não terminou o seu período evolucional, e quando houver o resgate do karma da cadeia anterior, o satélite deixa de existir. A gente não tem mais a Lua, né, e não tem mais influência astral na Terra. Quatro dessas hierarquias, elas fazem uma coisa que é chamada de transbordo. Então, elas transbordam para a evolução, para a cadeia seguinte, sem estarem prontas. E aí, o lugar onde elas foram inseridas foi o seguinte: as quatro camadas mais baixas do astral humano. Veja como é que é interessante. Toda uma linha evolucional, né, do sistema planetário que antecedeu o sistema planetário terrestre, né, ela vem e ela fica como se, não é aprisionada, mas ela fica sendo 1/49 avos, porque nós temos sete partes, cada uma dividida em sete. Sim. Então, toda uma linha evolucional passa a ser 1/49 da minha formação, da tua, de cada um de vocês. Vejam a capacidade de geração que está em cada um de nós. Quando eu vou e tenho um pensamento, uma emoção muito densa no astral, ou um medo, alguma coisa assim, ou crio o alimento, é exatamente a mesma coisa do que na cadeia anterior, quando dois seres geravam um terceiro. Antes precisava daí de seres, de criar um igual no seu plano. Só que o plano, um dos planos de evolução anterior, ele faz parte, é um dos planos do meu astral. E quando eu tenho um pensamento que não devia, né, quando eu tenho um medo, uma emoção, uma ansiedade e tal, uma coisa que eu não sublimo, eu vou e crio um ser vivo, como se fosse um ser de centro da cadeia anterior. Então, uma das razões da humanidade existir, da causa da humanidade existir, é terminar a evolução da cadeia anterior, porque quatro linhas de evolução da cadeia anterior são quatro linhas, né, quatro partes do astral de cada um de nós. Então, quanto mais eu pacificar o meu astral, quanto mais sublimado forem as minhas emoções, quanto mais compreensão eu tiver sobre o processo da vida, quanto mais fraterno for a minha relação com o visível e com o invisível, eu estou resolvendo aquela parte em mim que eu não consigo ver e que é a cadeia anterior, é o resgate da cadeia anterior em cada ser humano. Foi o que nós falamos no programa passado. A compreensão do passado faz parte da compreensão do passado. Essa é a compreensão do passado, só que daí hoje a gente está explicando o que é essa compreensão do passado e como que veja o passado só a transbordou. Coincidência, né, e como o passado transborda para o gênero humano atual e qual é a nossa responsabilidade. Então, assim, um pensamento que eu tenha, por mais oculto que seja, veja como é interessante. Ele é exatamente igual à geração de um ser na cadeia anterior. Só que daí, esse poder me foi dado hoje. E o que, que a gente faz? A gente pensa, deseja, ama, odeia, tem... criando, em vez de resolver a cadeia anterior, a gente vai criando centenas e centenas de milhares... de ignorância. No sentido de avidia, né? Que é a ignorância, que exatamente. É desconhecer o processo. Desconhecer o processo, é. Antes vocês podiam fazer, porque como a gente, quando não se ninguém conhece... Ninguém falava o que se a lei, fala hoje. A lei, exatamente, a lei não cobra quando você faz por desconhecer, baseado na avidia, que é a ignorância de alguma coisa. Agora, quando eu te digo... Se você mover esse copo, significa que você está prejudicando um conglomerado de elementais que são seres da cadeia anterior e que dependem de você para evoluir e você vai conscientemente mover esse copo, muito bem, dura lex, sed lex. Aí é teu problema. Então, quando a gente conversa sobre assuntos que antes não eram conversados, quando a gente traz para a vista de vocês, para a vista de cada um de nós, assuntos que antes eram invisíveis porque não tinham sido verbalizados, a responsabilidade de cada um de vocês e nossa, né, na evolução adequada do gênero humano,
no cumprir a causa que leva a humanidade, né, a existir, ela é total. Porque não pode dizer assim, ah, eu fiz porque eu desconhecia. Não, você conhece. Eu fiz porque eu não sabia. Não, você sabe. Eu fiz porque não sabia como fazer. Sabe como fazer, então faça correto. Então, a causa, uma das causas que leva a humanidade a existir é exatamente isso. É resgatar partes inteiras do plano astral, né, que eram, assim, assim como hoje a gente tem essa cadeira, esse microfone, você, a gente tem massa física, o corpo físico dos seres da cadeia anterior, né, é o que é o nosso astral hoje. Então a gente está parindo fisicamente da mesma forma que eles pariam antes, só que hoje eu estou parindo feito um desatinado, que assim, eu tenho medo, não sei o que, e vivifico os medos e crio outros, entrelaço, e é esse conglomerado do ciclo evolucional passado, que devia aprender comigo, que devia ser sublimado para liberar esse planeta, né, do seu sacrifício, né? Eu, na verdade, eu não sublimo, não entendo, né? Não compartilho a consciência, não imprimo um ritmo diferente, não vitalizo essa parte do astral, eu pulverizo, quer dizer, eu crio mais e mais e mais, esse entrelaço a tal ponto em que o cavalo passa a mandar no cocheiro. Então o astral passa a mandar na vida das pessoas, quer dizer, o ciclo passado que veio em cada um de nós para ser resolvido, passa a interferir no dia a dia da humanidade. Essa é uma das causas da existência da humanidade. E quando há essa interferência, onde seres sem consciência passam a ditar o meu dia a dia, né, onde o astral mais denso passa a dar as direções, né, que vão fazer com que eu gere mais karma, mais interferência e prejudique a minha evolução, aí eu não estou mais lesando a minha individualidade. Né? Não é mais lesa a evolução própria. É lesa humanidade. E se eu faço lesa humanidade como um todo, eu faço lesa divindade. Por isso que as pessoas falam assim, ah, vai acontecer uma guerra nuclear com não sei o quê, agora em 2012, alguém vai apertar o botão e vai acabar com o gênero humano. Impossível. Sabe por quê? Valela. Sabe por quê que é impossível? Porque é o seguinte, cada um tem o livre-arbítrio e a ingerência total no seu próprio karma. Né? E eu consigo interferir no meu entorno fisicamente. Agora, a nenhum ser humano enquanto individualidade é dada a capacidade de interferir no karma humano como um todo negativamente. Não é dado a ninguém prejudicar o gênero. Não é dado. Né? A pessoa pode não agir e não fazer, não cumprir a causa que a levou a existir, que é evoluir. Né? Mas não é dado a ninguém, até porque a gente não está vivendo na casa da mãe Joana, né? Então existe toda uma gênese planetária, existe todo um trabalho divino sendo feito, existe hierarquia sendo feita, existe toda uma aposta da própria lei em que o invisível se transforma em invisível e a gente consiga ver, né, que o desconhecido é a felicidade. Então não é dado mais a ninguém apertar o botão dane-se, claro, né, e pegar e acabar com a humanidade. Né? Temos um governo oculto do mundo que não tem a ver com a política como a gente conhece. Perfeito, que é já falamos aqui. O que acontece é o seguinte, é que há limitantes na ação do invisível, há limitantes na ação de qualquer hierarquia divina que seja, e essa limitante é o quê? É que há um ponto em que a própria humanidade tem que agir para que daí então a coisa se resolva e se torne visível, porque ela tem que se tornar visível para a humanidade, porque o invisível já vem invisível. Então, uma das causas, voltando ao texto que o professor Henrique José Souza escreveu, que leva a humanidade a existir, é resolver o passado da própria raça, do próprio gênero humano, né? E nesse passado do próprio gênero humano está o passado das ondas que o antecederam. Então, em cada um dos níveis dos pensamentos que eu tenho, em cada um dos níveis do conhecimento acadêmico que eu adquiro, em cada um dos níveis do amor que exteriorizo, desde a paixão mais absurda, né, até o amor universal mais elevado, está o quê? Está a chave e está a esperança de todo um conglomerado de seres que já não tem mais o poder de agir na última fase mais densa da evolução, que é o plano físico. E nós temos. Por isso que a gente conversa aqui, falamos várias vezes, que nunca para uma hierarquia foi dado o poder de criar no meio, em cima e embaixo. Né? E para o ser humano, sim. Então, aí sim, você tocou onde eu queria, no meu gancho. Em se considerando isso tudo que nós estamos falando, alguém estaria perguntando, puxa, então, se nós somos privilegiados, estamos semeando o futuro, estamos resgatando o passado, resgatando até não é um termo apropriado, compreendendo o passado e transmutando-os. Dando consciência ao passado. Perfeito, sublimando e tudo que você... Então, o porquê
o porquê dessa situação toda? A gente pensando dessa forma que nós iniciamos, falamos assim, isso aí o que é? Faz parte do processo, isso está aflorando para ser sublimado, ou a humanidade ainda continua, que também já entra uma questão aqui que nós não abordamos ainda, que é a questão da religiosidade? Eu gostaria agora que a gente esclarecesse o que é a verdadeira religião, né? Que é diferente de tudo. Vamos conversar, está na fila. Então, isso sim, já entra. Então, o que seria esse comportamento que nós estamos falando hoje? Uma coisa normal, porque ao mesmo tempo, se ele for normal, e se ele está aí para ser sublimado e trabalhado, é muito importante que tenhamos consciência disso, para que a gente não perca tempo, vamos dizer, ou a gente atrase o futuro. Eu não sei se eu estou me expressando nas palavras adequadas. Não, está certo. Então, por favor. É muito simples. Você imagine se daí no mundo só existisse só eu, você e mais você que está nos assistindo, em 3 ou 4 pessoas, né? E a humanidade já tivesse vindo do ciclo que ela veio, não é? E tivessem existido bilhões e bilhões e bilhões de pessoas e todos morreram e nasceram e morreram e nasceram aqui e lá, e sobe o continente, desce o continente, dessa confusão toda. E existisse toda uma egrégora humana para ser resolvida, que é essa questão do astral que tem que ser sublimada. Então, nós teríamos trilhões e trilhões e trilhões e trilhões e trilhões, né, de seres, de elementais criados no plano astral, né? Só que é o seguinte, qualquer elemental no plano astral, ele precisa de contato com um ser vivo para evoluir, para se exteriorizar, para acontecer. Quer dizer, alguém tem que sentir aquilo para que ele seja vivificado e sublimado. Como que eu, você e mais vocês dois, ou mais você, né, conseguiríamos sentir tudo o que a humanidade inteira já sentiu? Difícil, né? Como que eu ia sentir todas as dores, ou todos os amores, ou todos os medos? Como que todos eles iriam acontecer em mim? Impossível, porque eu não tenho estrutura física para aguentar. É impossível que em um único ser humano todos os medos se manifestem. É impossível que em um único ser humano todos os erros se manifestem. E é impossível que em um único ser humano toda a bondade se manifeste. Muito bem focado. Aí o que que acontece? E essa é a explicação de por que que temos tantas pessoas hoje no mundo. É que é o seguinte, a unidade... Nunca tivemos tantas pessoas no nunca, mundo. Nunca, e é uma mecânica de lei. O que acontece agora é uma mecânica de lei, pura e simples. Né? Então, você pensar que alguém que mora num bairro luxuosíssimo de Florianópolis, por exemplo, ele tem mais méritos do ponto de vista evolucional do que alguém que nasceu hoje lá no interior da savana africana, né, e passa 5 dias sem comer, evolucionalmente, então você acha que um tem mais capacidade que o outro, de um ponto de vista de lei, todos iguais. Por quê? Porque são elementos, né, que em primeira instância, e é a causa da evolução, eles servem de lastro, servem de âncora, servem de antena para que ali se manifeste o invisível. Então, se hoje nós temos 6 bilhões de seres humanos na Terra, né, é porque é a quantidade de vitalidade e de consciências e necessárias para que todo erro humano se manifeste. Por quê? Porque não tem capítulo seguinte. Perfeito. A humanidade, ela está vivendo o último capítulo da novela, né, que se iniciou quando foi dito o não, com a queda dos anjos, com a queda do quinto planetário, com a queda do que se chama de Satanás ou Lúcifer, que nome se queira dar, né, que é a luz da manhã, que é a luz Bel. Então, quando houve esse não cósmico, se inicia um processo, né, de desvio cósmico que buscava a evolução, um atalho para a evolução humana. E tudo isso que então esteve oculto, e tudo isso que não foi conseguido se resolver, porque daí, então a divindade daí vinha Buda, Krishna, Orfeu, Moisés, Jesus, Apolônio de Tiana, Quetzalcoatl, Manco Capac, Mamaoclo, Botica, Menes 1, Menes 2, Amenófis 4, Cunaton, Isis, Osíris, né? E tantos outros seres de alto estirpe, de alta hierarquia que vieram para resolver e não conseguiram porque não tinham a forma de resolver. Eles faziam uma atuação pontual, tentando arrumar uma vacina que servisse para toda a humanidade e para todo o invisível. Não tinham capacidade para isso, nunca tiveram. Por quê? Porque a religião que eles criaram foi deturpada pelo ser humano. A gente já vai conversar. Aí o que precisava era fazer com que viesse e se criasse uma nova religião, que seria a religião sabedoria, que é a união da ciência e da religião, dentro do religo, religas, religare, que é ligar o homem à sua origem. E a gente já vai conversar também. Então, o primeiro passo é o seguinte:
vamos fazer um caldeirão e vamos colocar em uma única existência, em um único tempo existencial, tudo que de oculto existe para se resolver, né, de lastro de toda a humanidade, desde o primeiro lemuriano, desde a separação dos sexos, há 15, 20, 25 milhões de anos atrás, e não há 50 mil anos atrás. E tudo isso era lastro para se resolver erros humanos e erros divinos, dores humanas e dores divinas, sucessos humanos e sucessos divinos. Tudo isso tem que se resolver. Multiplicidade, a unidade evoluindo na multiplicidade. Então, tudo é como se fosse assim, Greg. A gente está em uma festa onde se colocou uma mesa muito grande, né? E nessa mesa está servido toda a coisa humana, está posta ali, né? O doce, o amargo e o fel. Tudo está ali. E o que vai acontecer? Antes que essa mesa se resolva, para que a festa aconteça, a gente vai passar para o salão seguinte, onde a festa está acontecendo, né? Então são as cores do mundo diferente, os valores do mundo diferente, a mistura da Agartha com a superfície, a divindade com o ano de novo, a Satya Yuga, a idade do ouro. Essa mesa ela tem que ser sublimada. E para sublimar uma mesa gigantesca, que são todas as dores humanas, eu preciso ter o quê? A quantidade adequada de seres humanos. Sem sombra. Então, não existe um ser humano hoje, em qualquer lugar, por mais recôndito que seja, está lá no Himalaia, está lá no Tibete, está na savana africana, está no interior da Amazônia. Que tem o menor grau de importância, né? Exatamente igual, porque nele está a esperança de toda a ancestralidade do gênero. Cada um está experienciando o que é necessário ser experienciado. Nele está a esperança da ancestralidade do gênero. Então, se tem uma tribo que até agora não foi descoberta no interior do Amazonas, não tem a menor importância. Ela está fazendo o seu papel adequadamente. No momento certo, há a miscigenação. Aí, então, se movem as experiências, né, e se faz o que a lei fez no Brasil, botar o mundo inteiro em um único lugar. Entende? Então, esse é o processo. Então, essa é a causa da evolução, essa é a necessidade para que a humanidade exista agora. Evoluir, fazer com que a matéria, que é o meu corpo físico, evolua, fazer com que a matéria, que é o meu corpo astral, evolua, porque nela está todo o laço do cadeia anterior, fazer com que a matéria do meu corpo mental, né, evolua, porque nela está todo o laço da cadeia que antecedeu a cadeia lunar, fazer com que o próprio princípio divino, Atman, Budi, Manas, né, que está em mim, evolua e adquira consciência humana, porque daí eu dou consciência divina para a matéria. O átomo que te compõe, que me compõe, compõe qualquer pessoa, ou essa cadeira aqui, ele vai adquirir uma consciência, né, divina, uma consciência cósmica, em um processo de choque evolucional que jamais aconteceu. Essa é a razão da existência humana. Maravilha. É simples, maravilha, né? Maravilha. Simples e bonito. Não, é poesia pura, né? Poesia não, falou tudo. A lei, quando a lei se poesia manifesta e a gente compreende o processo da lei, o processo da lei ele não é subatômico, né? Ele é infraatômico, né? É, quando a gente compreende e a gente olha para a lei olha de volta para você, é a poesia, é como Blavatsky chamava, que a voz do silêncio, né? E a voz do silêncio ela é poesia pura, porque não há o que ser dito. Você olha para o conhecimento, não há o que aprender, porque o conhecimento é você. Interessante. Não há lugar para ir, porque você é o próprio lugar. Não há futuro, porque o futuro tem você, e o futuro humano depende de você. Não há passado para lembrar, porque todo passado tem que ser lembrado para ser resolvido, está em você. O que é? Existe agora, é o presente. E quando a gente junta um passado aqui, um futuro aqui, e um presente consciente, nós temos o sempre. Sempre. Oh, maravilhoso. Nós vivemos maravilhoso. O sempre. E realmente agora, enquanto ele está falando aqui, eu vou... Ele fala que ele fica olhando as coisas, né? Aí eu começo a olhar as coisas realmente, porque quando a gente vê uma criança, vamos dizer, que a gente se comove muito lá na Somália, na Etiópia, está me vindo aqui que aquele ser está representando você, ele está sublimando você e toda a humanidade. E a mesma coisa, cada você um vê, no seu... Você vê, e a mídia usa muito isso, porque a mídia é ignorante no sentido de avidia. A mídia ela é ignorante intencional. Intencional, claro. Então, quando você olha uma criança, né, lá na África ou em qualquer outro lugar, ou no Iraque, em outro lugar, qualquer que seja, você olha as dores daquele ser humano, daí assim, que mérito ser humano, porque você teve força suficiente para nascer aí que talvez eu não tivesse. Com certeza, é isso. Primeira que eu coisa. Dizer. E depois. Ele tá e depois eu por digo, você aquilo lá. Sem dúvida. Pela humanidade. Pelo gênero humano. Pelo e depois humano. Você olha para aquela criatura e fala assim: eu estou vendo, não o teu sofrimento, eu estou vendo o que te faz sofrer, ser humano.
E eu trabalho aqui também para que isso que você está tendo que passar e resgatar o teu karma, o teu gênero familiar, da tua nação e do gênero humano, seja uma existência gloriosa e a favor da lei. Porque perfeito. Daí você resgata a tua parte, perfeito, eu resgato a minha parte, a gente garante uma coisa, não vai ter passado humano para resolver e o futuro humano é o futuro que todo mundo deseja, que é a Satya Yuga. Então, se as pessoas começarem a ver as coisas por um outro prisma, já é um grande... Na verdade, progresso. É o seguinte, nós temos é que desembaçar isso, o vidro isso. Que caramba, impede hein? Que nós vejamos a realidade. É só isso. Parabéns. Com relação, a gente conversou... Religião. Então, assim, sempre, em vários momentos humanos, né? Então, a lei interfere para que a coisa tenda ao caminho, né? Só que sempre houve uma limitante, porque o que existe no meu astral, no teu, em todos nós... É exatamente a falha do processo divino da cadeia anterior. Então tem muita coisa para resolver. E a divindade, independente de qual seja ela, ela não geometriza, ela se limita na ação no plano físico. Então o que faz? Manda uma criatura antropomorfizada. Aí nasceu Akhenaton, Amenhotep IV, Akhenaton, Osíris, Ísis, Quetzalcoatl, Manco Capac, Mama Oco, Botica, né, o Menés, Apolônio de Tiana, o Joshua Ben Pandiro, Jesus da Igreja, Buda, Krishna, Orfeu, toda uma miríade de seres, né, em maior ou menor estirpe, né, em maior ou menor grau de consciência, Cagliostro, San Germano, né, e todos esses seres. Aí ele vinha com uma capacidade, e todos eles vêm despreparados. Você pega o Joshua Ben Pandira, ele teve que ser treinado, né, preparado para o trabalho dele, né, no deserto da Líbia, né, e andou daí no Egito. Então, todos eles vêm despreparados para conviver com uma, havia uma limitante. Aí vem, faz alguma coisa, dá um conhecimento da lei, e Krishna diz, né, no Bhagavad Gita, toda vez a Lanu, que Dharma declina, né, e a Dharma se levanta, eu me manifesto, né, para a preservação da lei, e daí segue, né. Significa o seguinte, quando a coisa fica muito bagunçada, a lei, né, a divindade, ela tenta um influxo, né, e vem alguém em um país, em uma região do globo, né, e aí dá os caminhos da lei. Alcorão, a Torá, né, a Bíblia, né, o documento lá dos mortos no Egito, o Popol Vuh. Todos são assim, caminhos para que a coisa, para que a humanidade tomasse o seu destino. Só que nunca teve resultado, primeiro porque faltava a consciência do processo global como um todo, global em termos de humanidade. Você falou que até deles próprios, né, dos avataras, dos bodhisattvas, todos eles também tinham essa... Eles não tinham o preparo adequado, não, né, que você não, acabou de não, dizer. Assim, né? No início de um ciclo vem o que se chama de Manu semente, que é o que vai gerar todos os avataras no ciclo. Esse tem consciência integral. Esse sim, claro. Esse tem sim. Consciência integral. No final do ciclo, vem o Manu colheita, que se chama, que assim, é o resultado evolucional de todos. Esse tem consciência também, porque ele é o próprio. E esse que nasce no início do ciclo, então, na raça área, 1 milhão de anos até agora, né, e que nasceu agora, em 1883, então ele tem consciência, e ele é chamado de Bijan dos avataras, semente dos avataras, semente. Porque dali, então, derivam todos eles. Esse tem consciência. Os demais, os do meio, eles têm que adquirir consciência para fazer o trabalho que vieram para fazer. Maitreya, vem com consciência ou não? Vem com consciência porque o Bijan dos avataras se funde nele. Porque ele integral. Fecha o ciclo, né? Consciência integral e Maitreya, o Maitri é senhor dos três mundos. Dos três mundos, exatamente. Isso. O que está em cima, o que está no meio e o que está embaixo. E aí, então, quando um desses seres vem e aí ele dá um conhecimento de lei, de um determinado tempo, e se retira do cenário humano, né? Passa pelo fenômeno que chama de morte, ele se retira do cenário humano. O entorno, na ânsia, ou na boa vontade, ou na tentativa de pegar e espargir aquele conhecimento para o gênero humano, cria uma estrutura, né, e que depois deriva para uma religião. Sim. A religião, todas as religiões, né, elas são a interpretação da interpretação da interpretação da interpretação da interpretação de algo que pode ser que alguém não tivesse compreendido. Dos que seguiam Joshua Ben Pandira, um sabia o que acontecia. Né? E aí depois pegou-se vários livros e se criou, né, o que se tem hoje, não vamos entrar no mérito. Então, o que acontece? E que estão discutindo até hoje. 2000 e tantos anos depois. E uma simbologia incorreta, né? Sem que dúvida. É a preservação do símbolo da dor, né? Mas, sim. Né?
Aí então, esses seres vêm e desaparecem do cenário humano e se cria uma estrutura de poder, né? E essa estrutura de poder ela cresce tanto que ela acaba se transformando numa transnacional. E aquele que fala assim para você, me pede, né? Me diz o que, que você quer, né? Que eu vou e falo no teu nome para Deus. Não existe o intermediário, isso. Não existe porque o código de linguagem para conversar com a divindade ele está embutido em cada um de nós. Você não tem o meu código, né? E eu não tenho o teu. Cada um conversa com a sua própria divindade, que é a própria divindade. Quando se cria isso, né? Aí, então o que acontece? A humanidade se joga na rede, se joga nas cordas e fica esperando que alguém ou alguma coisa, uma estrutura religiosa, uma instituição qualquer, fale em meu nome para alguém. Eu vou errar, não sei o quê, então é o que chama de pecado, né, que na verdade não existe. Né? E aí depois, não, eu vou lá, então agora assim, me redimo, dá um jeitinho. Tô salvo. Né? E aí faz lá a cerimônia do beijamão e tal. E aí alguém vai falando, ah, dá um jeito lá no Jorge, aquele que era um cara legal. Ele não fez muita coisa errada, ou fez um pouquinho, mas dá uns 20 dias para ele, daqui a um mês ele bota, a gente renova aí o alvará dele para ele continuar existindo numa boa. E quando ele morrer, você dá um terreno para ele num lugar bem bom, né? E aí ele vai ficar um tempo e depois vai renascer em luz, em glória. Dá licença. É isso aí. É um negócio que foge completamente à lógica. E se tem uma coisa que existe e que é a mecânica da lei, que a lei prima pela existência, é a lógica. A lei é lógica, a divindade é lógica, a evolução é lógica. Se alguém te coloca alguma coisa que é ilógica, pode esquecer, não é verdade, não existe. Entende? Então, qual é aqui a verdadeira religião? Então, existe a vontade, a sabedoria e a atividade. Isto, né? Bem lembrado. Só que a sabedoria, ela está dividida, né, em amor-sabedoria. Então, é como se fosse ciência e religião em uma única coisa. Então, você tem que ter vontade, tem que saber onde aplicar essa vontade e tem que ter a atividade. Para daí, então, você criar, e aí você cria em cima, no meio, embaixo, conscientemente. Então, qual que é a verdadeira religião? A verdadeira religião é a religião que une o homem à divindade. Mas aí, qual divindade? Aquela que você carrega ostentado, aquela que você diz que representa, ou aquela que só você pode falar, ou aquela onde você é o representante da divindade na Terra e eu tenho que pegar e conversar com aquele que você delegou para que ele peça, chegue em você e você vai e pede. Não existe isso. Então, a verdadeira religião é a religião sabedoria. E religião vem de religo, religas, religare, que é fazer o quê? Ligar o homem, né, à sua própria divindade. E onde está a divindade de cada um? Dentro de cada um. Obviamente. Onde podia estar, em lugar nenhum mais. Né? Por quê? Porque é dado a cada um de nós, a minha, a você, a cada um de vocês, o poder de criar vitalmente, astralmente, mentalmente, divinamente, no passado, no presente e no futuro. Nunca foi dado a nenhum ser humano isso. Nunca foi dado. Né? E hoje então a gente está na mesma condição que qualquer um que veio em função da lei, com um privilégio, né? Nunca a lei esteve tão azeitada, nunca a lei esteve tão operacional, nunca a coisa esteve tão pronta para ser colocada em prática, nunca a coisa esteve assim tão a ponto de ser visível como agora. Só não vê, só não aproveita quem não quer. Boa, hoje eu estou maravilhado. Eu também. Deixa eu aproveitar primeiro para eu me refazer um pouquinho aqui do meu êxtase. O Eduardo do João Paulo, ele pede para que a gente estude reprises do Vida Inteligente. Nós já estamos pensando nisso. Nós só não estabelecemos ainda, estamos estudando para ver que dia e horário são mais apropriados para os que não assistem Vida Inteligente possam fazê-lo. Ou também aquelas pessoas que assistem e gostariam de rever o programa, assim eu faço. Mas eu posso garantir para você, Eduardo, que bem em breve você vai ter essa informação e o telespectador do Vida Inteligente vai poder assistir a um reprise. E acabamos de receber um telefonema também da Cristiane do Centro, que faz uma pergunta. Quando a pessoa doa órgãos, sangue a alguém, cria-se karma com esta pessoa? Nós já vimos conversado sobre isso um dia. Já. Acho que a Cristiane não devia estar assistindo. Então, eu vou responder por uma analogia, tá, Cristiane? Eu sei o que é que você quer saber com isso, mas devo te responder por uma analogia. Então, o primeiro reino que existiu na evolução de toda essa ronda planetária foi o reino mineral.
Depois do reino mineral, aí existiu a segunda ronda, né, que foi o reino vegetal, onde então daí teve o Buda do reino vegetal, que é Mago Zimone, e ficou o resíduo da evolução do reino vegetal, que é o que a gente conhece hoje como os vegetais. Depois veio o reino animal, né? Então veio o primeiro Agni Mune, que é o Buda do reino mineral, Mago Zimune, que é o Buda do reino vegetal, Turzi Mune, que é o reino do Buda animal, e Rabi Mune, que é o Buda que está sendo feito no reino nominal. E depois vem o reino angelical mais dois. Então, a gente teve o mineral, né? Depois o vegetal, o animal e o nominal. Para que um vegetal ele tenha a consciência que o meu organismo tem, a minha célula tem, o meu pensamento tem, ele vai ter que passar, evoluir do reino vegetal para passar para o reino animal, para depois encarnar no reino hominal, para depois ir para frente. Se eu chego e pego um vegetal e eu me alimento, e veja que artifício maravilhoso. A própria alimentação do ser humano, né, ela na verdade é um saque contra o futuro, porque você pega o mineral, o animal, né, e o vegetal e mistura evolucionalmente com você. Você dá para aquela célula, para aquele átomo, né, que encarnou, que existe no reino vegetal, por exemplo, e quando você come, é uma mistura, porque ele se choca com a tua realidade evolucional, porque o átomo que antes fazia parte de um pé de alface, né, ele vai se dissolver, vai se transformar em energia, né, e vai alimentar a tua célula e vai ficar estacionado dentro do teu cérebro. Entende? Esse choque evolucional que aconteceu, a mesma coisa, a mesma analogia você pode usar, e aí você responde para você mesmo, dentro daquilo que você deseja saber, né, o que que acontece quando daí eu misturo uma parte de mim mesmo com um outro ser que veio de um outro caminho, né? E o como que isso então vai gerar derivadas, tanto do ponto de vista evolucional quanto do ponto de vista kármico. E lembra também que a gente conversou um tempo atrás aqui, que antes de haver separação sexual, isso é em meados Isso. da raça lemuriana, então eu gerava um ser de mim mesmo. Então depois de 100 mil anos, eu tinha uma evolução pequena, por quê? Porque eu originava o próximo de mim mesmo. Minhas falhas se resolviam só em mim, meus acertos se resolviam só em mim. Quando há separação sexual, há a criação de duas hierarquias para daí criar um terceiro. Então, quando junta Agnisvata com Barichade, masculino com feminino, vem duas histórias cósmicas diferentes, se mistura todo um ramo racial e gera um terceiro. Ele é a síntese evolucional de duas hierarquias. E esse, então, vem e se mistura com o terceiro, e é a síntese evolucional. Então a humanidade, ela tem dado salto evolucional diariamente, né? De uma forma que jamais existiu e jamais vai existir, porque a gente vai voltar novamente a gerar o próximo de si mesmo. Então isso responde a tua pergunta de certeza. Você não responde. Bom. Voltando à questão da religião, então a verdadeira religião é a religião sabedoria, é aquela religião que faz com que eu me ligue a mim mesmo, né? A humanidade se liga à divindade primeiro em mim, depois na humanidade como um todo. Em eu praticando essa religião sabedoria, eu compreendo o humano, compreendo o divino, compreendo o visível, compreendo o invisível, compreendo os elementais entrelaçados, compreendo os elementais entrelaçados, compreendo o que está por vir, o porvir, compreendo o passado, compreendo sempre por quê? Porque todo esse conglomerado de consciências, né, estende a se projetar através do conhecimento. E a religião sabedoria é o conhecimento de si mesmo. Puxa vida, o que vocês querem mais? Bom, estamos quase em cima da hora. Queria mandar um abraço lá para o Seleme, lá em Brasília, para outros amigos que estão nos acompanhando hoje. E eu vou dar as considerações finais para o Jorge, mas antes eu gostaria de dizer que hoje, assim como outras vezes, mas não, eu não tenho o grau de compreensão para eu mesmo entender o que eu vou dizer. Eu não consigo ver a imensidão disso aqui. Hoje foi colocado mais um grande pedaço do mosaico do novo ciclo que nós estamos fazendo há 4 anos aqui, 4 anos e meio já. Não sei por quê, as coisas não acontecem por acaso. É interessante, já falei para vocês como surgem os temas. Vocês viram hoje no começo do programa, o Jorge me perguntou sobre o que que nós íamos falar. Então as coisas acontecem. Por trás aqui vocês veem tudo prontinho, apesar de ser um programa ao vivo, mas ele acontece assim. E isso a gente vai vendo, e nós também, assim como vocês,
precisamos das nossas confirmações, temos que ver, sentir, para nos dar mais segurança daquilo que a gente faz. E hoje, para mim, por exemplo, foi, nossa senhora, vou te contar, vou sair daqui, nem sei se eu vou caber no ônibus que eu vou para casa hoje. Bom, Jorge, deixo para você as finalizações aqui, tá? Eu desejo a vocês que vocês entendam o que é o fenômeno da vida. Entendam quem são vocês, quem vocês deveriam ser e quem vocês vão ser. E assim, não se compadeçam e não tenham pena de vocês mesmos quando se manifestarem as dores, os amores, os horrores, as alegrias, porque são seres que através de vocês querem evoluir, querem se sublimar e são filhos invisíveis de cada um. Então, entendam o que está acontecendo, sublimem e cumpram o seu papel, né, e deem causa, né, à existência que a lei deu a cada um de vocês. Fique em paz, um fraterno abraço e até sempre. Até sempre. Vida inteligente. Boa noite, Floripa. Boa noite, Brasil. Boa noite, mundo. Eu sou Eustáquio Andréa Patunas e este é o programa Vida Inteligente, seu programa de toda quinta-feira. Hoje nós estamos aqui com o nosso amigo e irmão Jorge Antônio Ouro, que todo mundo conhece, e vamos abordar um assunto muito peculiar, muito importante, muito necessário, muito esclarecedor, porque nós vamos falar sobre amor e nós vamos falar sobre amor universal. Muito se fala sobre amor, e particularmente, eu também, claro, já falei muito sobre o amor, já escrevi sobre ele, mas hoje eu concluo que amor não se fala, o amor se expressa. Então, a gente tentar definir o amor é muita ousadia, considero eu. Mas como a gente tem visto esses tipos de amor que todo mundo fala, boca fora, os esotéricos e os exotéricos falam de amor universal, de amor incondicional, e com certeza 99% deles não sabem o que estão falando. Eu havia escrito alguns livros, entre os quais, num deles eu dizia, numa inspiração que eu tive antes de voltar para a Grécia, em 1996, onde eu falava que eu já tive algumas vezes espasmos de amor incondicional. Por que eu disse que eu espasmos de amor incondicional? Porque foram situações, foram sentimentos que eu jamais havia sentido e que eu achei que eu não seria capaz de suportar aquele tipo de sentimento que eu tinha pela humanidade, pelas pessoas, pelas coisas. Eu acho que isso aí deve ser parecido um pouquinho com amor universal, o amor incondicional, aquele amor que realmente não se condiciona a nada. E isso não é fácil alguém vivenciar esse tipo de amor, pelo menos eu confesso aqui que é uma coisa, é uma energia que acho que meu corpo ainda não suporta, acho, não sei, por isso que eu disse o acho. Mas é um tema importantíssimo e que nós temos que esclarecer, porque a coisa mais simples, a coisa mais fácil que se fala hoje, eu te amo, oi amor. E o que significa isso? Isso aí tem alguma validade? De onde vem isso? Que tipo de amor é esse? E que tipo de diferença existe entre esse amor carnal, que a gente fala, passional,
do amor universal, do amor cósmico, do amor incondicional, do amor que dizem que é o amor de Deus, né? Esse ser que nós definimos como, demos o nome dele de Deus, na falta de uma definição melhor, e todo mundo define que Deus é amor. Se Deus é amor, o que é esse tipo de amor? E ninguém melhor para falar sobre isso nessa série que a gente já vem desde 28 de setembro de 2005, eu sempre reitero e sempre lembro e sempre vou continuar lembrando de 28 de setembro de 2005, então habituem-se, porque é uma data realmente muito especial quando nós iniciamos esse processo e quando um outro processo também se iniciou, que já vem de muitos e muitos tempos. Né? Então, ninguém melhor para falar sobre isso do que nosso amigo, querido irmão Jorge Antônio. Boa noite. A única coisa que daí você fala assim muito bem no início é só escolhemos uma parte quando você fala assim, ninguém melhor para falar sobre isso. Você me indica alguém isso, melhor ou não? Isso é uma expressão, eu podia indicar. Isso é uma expressão realmente. Assim. Isso é uma expressão do amor universal. Então, não, mas realmente aqui, isso eu posso garantir, tem mais irmãos aqui hoje dentro do nosso estúdio, é um prazer sempre recebê-los, e o que a gente passa aqui nessa uma hora, entre câmera, entre técnica, entre todas as pessoas que estão aqui dentro, realmente é um outro tipo de energia do que está aí fora. E a que está na sua casa nesse momento é igualzinha a que está conosco aqui. Então, isso já é um indício, é um espasmo que eu chamo desse grande amor que nós estamos e vamos começar a falar hoje. Muito certo. Não vai falar mais? Eu não, chego. Ah, é bom ouvir você. Boa noite a todos. Grego, boa noite a quem está aqui. É muito bom estar de volta. 15 dias demora para passar. Com certeza. Eu queria mandar um abraço a todas as pessoas, todos os seres humanos, mas em especial para um. Essa semana eu estava indo para estacionar ali na casa do Barão. Eu não sabia se tinha elevador no andar de cima. Aí, então, parei na casinha ali do pessoal que cuida do acesso ao estacionamento, que eu nunca tinha ido, e perguntei se tinha, né? Aí me falou assim, não tem, só tal. Aí, quando ia passando, estava chovendo, né? Daí, o rapaz que cuida lá dentro, daí ele assim, você não vai lá no programa do Grego? Eu disse assim, bom. Ele disse assim, eu conheci você pela voz, eu vejo, né? Daí, que bacana, não, e ele falou assim, não, e é uma honra te conhecer. Né? Daí eu falei para ele, não, desculpa, mas a honra é minha, né, em conhecer alguém que dedica um tempo da vida para escutar a opinião dos outros sobre o que a gente acha que é a verdade. Né? Então, e aí, desculpe, eu não perguntei teu nome, mas foi uma honra de conhecer, né, ser humano sem nome que trabalha na entrada do estacionamento da Casa do Barão. Né? Então, um forte abraço para você. Você falou uma coisa agora de início, que você não sabe se o corpo aguentaria. Perfeitamente. Não aceitar que o amor universal existe em sua plenitude em cada um de nós é negar a própria existência. Né? O que acontece é que a gente não sabe administrar as variantes, né, da degradação do amor universal em cada um, dependendo de como é que está o astral, como é que está o karma, como é que está o dia a dia, como é que está a vida. Né, nesse período que a gente chama de existência. Então, isso é que causa impactos. Hoje eu estava no horário do meio-dia, aí, aqui na praça aqui perto, né? E aí estava uma brisa, assim, uma brisa bem boa, e aí eu estava pensando assim, o porquê que as pessoas, já vou dizer porque eu estou falando isso, é que as pessoas têm um dito popular que tem, não coloca a criança no vento que faz mal, porquê que as pessoas têm medo do vento? Né? Quando o vento, na verdade, ele é prana, né? Ele é vayu, ele é vida, é vitalidade, né? É a própria expressão, é o próprio pulso do sol oculto, né? Que se move dando vida, dando existência para todos os seres. Né? É porque, na verdade, é aquela questão da deterioração, da degradação, da interpretação de um dito popular. O medo do vento, né, não é o medo do vento físico, é o medo do vento do astral, e tem a ver com o que a gente vai conversar daqui a pouquinho. Porque quando o vayu se move no astral, né, vayu, como se fosse o espírito do vento, quando ele se move no astral, né, aí ele se move e ele alimenta todos os seres da mesma forma que nos alimenta o ar. E quando alimenta esses seres, dependendo da temperatura com que o vayu é movido, com que esse movimento é feito no astral,
Ele dá alento, ele levanta, ele reaviva, revitaliza, às vezes seres que a gente não deseja. E como é que esse vento de vaiu, como é que esse ar se move no astral a ponto de a gente perder o controle? Aí é questão das emoções. Então, a adrenalina, a paixão intensa, esse tipo de coisa, então, move os ventos de vaiu. E aí, quando se move, todo mundo respira, todo mundo quem? Aqueles que estão em você, que estão em mim, que estão em cada um de nós, que a gente nem sabe que existe. Né? Então, quando esses se reanimam, quando esses se revitalizam, eles tendem a se manifestar. Tendem a se manifestar de que maneira? Aí vem as graduações do amor. Né? Então, desde o amor universal, né, que seria a contemplação, a vivenciação do amor universal seria simplesmente olhar. Não teria palavras para descrever. Então, esse seria o máximo, né? Aí vem descendo na escala da vivenciação humana até os desejos mais intensos, né? Que seria o mais baixo na escala, na projeção do amor dentro da existência. E quanto mais denso, quanto mais baixo, né? É o sentimento ou o amor ou a paixão dentro do plano astral, mais ele consome vitalidade e mais força ele tem para provocar e para fazer ruído no entorno. Então, se você tem uma paixão muito intensa, ela te despende tal quantidade de vitalidade e ela se mascara de amor. Aí, então, você fala assim: eu amo aquela criatura. Não, você não ama aquela criatura. Você está apaixonado pela criatura. E na verdade não é que você está apaixonado pela aquela criatura, é que um conjunto de seres, né, de elementais que existiam em você potencialmente, entrelaçados por alguma razão qualquer, que pode ser karma ou não, se fixa naquela criatura e aí quando se fixa, há uma transferência, né, de temperatura, de vayu, e aí quando há transferência de temperatura, aí se altera o meio e começa a ver o entrelaçamento kármico, começa a ver o entrelaçamento em todos os planos com aquele outro ser. No momento que acontece isso, daí você projeta essa mudança de temperatura naquela existência. Quando projeta naquela existência, todas as expectativas começam a ser vitalizadas. Então, você olha para aquela pessoa e fala assim: não, aquela pessoa é a que eu mais vou amar, que eu vou ser feliz, que eu vou viver muito, que eu vou ter filho, que eu vou querer, que eu vou desejar, a gente vai se dar bem. Então, você, todos os desejos, todos os elementos, os elementais entrelaçados, que são as emoções, né, que existem em cada um, elas instantaneamente se dirigem para o ponto, né, onde vai, onde o ar é mais quente e mais agitado. Para quê? Para se alimentar. Então, dá a impressão que a paixão, ela alimenta todos os desejos que a gente tem, até os mais ocultos, né? E aí, por isso que torna a paixão tão forte e tão destruidora do ponto de vista de vitalidade. Porque o foco da consciência, ele só consegue estar em um plano cada vez. Quando eu foco a consciência na realização de uma paixão, né? Com a mais absoluta certeza, a razão, a lógica, né? A intuição, a abstração, tudo isso deixa de existir. Por quê? Porque não há vida para alimentar isso. Você não consegue alimentar ao mesmo tempo uma paixão intensa e uma lógica coerente, uma intuição divina ou alguma coisa do gênero. Uma coisa só funciona cada vez. Ela tem até um nome, né, que geralmente eles dizem, é uma paixão cega, né, e realmente é no pé da letra Cega mesmo, do né? ponto de vista de ser ilógico, né? Na interpretação acadêmica. E cega porque a paixão, ela não é um ser, ela é um conglomerado e o conglomerado ele não tem direção, né? Ele só tende só a se alimentar, né? E aí vão se alimentar nos lugares onde mais dói, né? Que é no baço e no timo, né? Aí somatiza no corpo físico nessas regiões. Não, É, não, é roubo de energia, né? vamos trazer o que é o Perda de somatizar, energia. né? Eles se alimentam, né, vitalmente do baço e do timo. Né? E aí é uma coisa muito interessante porque no baço você tem a base, né, que alimenta o amor passional, a paixão em si. E no timo você tem o próprio berço da mãe divina, o amor universal. Então, o lugar onde no ser humano se assenta o amor universal é no coração, só que não é no coração, é no timo, né? É Que o no timo, timo exato. Já abraça o falamos disso coração. aqui. É. Aí, então,
A paixão, ela se alimenta desses dois locais, em se alimentando desses dois locais, ela desabilita o fluxo de vitalidade no sistema glandular e, por decorrência, todo o processo fica comprometido, assim, desde da pineal, da pituitária, suprarrenal, o próprio baço, todos eles ficam voltados para uma única função, alimentar aquela criatura. Como é que se transmuta, se é que isso é possível, paixão em amor? Transformar uma paixão em amor, como é que você consegue, ou não se transforma, ou não tem isso? É uma consciência e aí você começa com outro tipo de sentimento. Não, isso é impossível. São mundos distintos. Totalmente distintos. Sim. Então, vou explicar o que é o amor universal. Quando vai haver a manifestação, daí então há a polarização em duas forças básicas, né, que seria o Forhat e Kundalini. Dois aspectos, né, masculino e feminino. Masculino e feminino. E são densidades da mesma força, são polos da mesma força. Né? É como se um fosse, a gente pode dizer que é fogo, né, e outro é eletricidade. E o amor universal, né, ele é responsável por um plano inteiro. Então, eu lembro que a gente conversou aqui várias vezes, então a gente tem o plano mais denso, que é o plano físico. Quem anima o plano físico, mantém o conceito de vida, é o plano vital. O plano vital, por sua vez, está entrelaçado, alimentando o plano astral. Depois do plano astral, nós temos o plano astral, o plano das emoções. Né? Depois do plano astral, a gente tem o plano da mente concreta, né? que é o conhecimento acadêmico, é a lógica, esse tipo de coisa. O conjunto astral e mente concreta dá o que a gente conceitua como alma, e a alma é finita, né? A criatura nasce sem alma, depois que a criatura morre, essa alma ela vai ser sublimada, a não ser que esteja em tal estágio que ela, como veículo, seja preservado. Então, depois da mente concreta, eu tenho a mente abstrata, né, que seria Budi, e depois eu tenho Atman. Atman é o princípio único e indivisível, né, a própria assim, nosso próprio laço com o eterno, com o todo, né, com o sol oculto, com o que se queira, que não se queira dar. Brahma, Deus, né, qualquer um que se queira. Quando isso se divide, quando desce, o primeiro plano, né, que é estabilizado, que é criado antes da própria criação da matéria, é o plano que se chama de búdico. Quando o mundo começou, quando a história começou, já que você veio de lá de cima, o amor veio junto? Não sei se a pergunta é pertinente, é isso que você vai falar? Vê como é que é a coisa. Como casa a coisa, né? Que você perguntou o que eu estava falando, né? O que ia ser falado na sequência. porque assim, e é uma coisa muito interessante, porque quando acontece a própria plasmação do que vai vir a ser a matéria, a base do que vai vir a ser a matéria, a base que permite que os átomos primordiais se entrelacem, para depois, mais lá na frente, né, numa escala de 1 para 49, gerar o átomo que a gente conhece como átomo físico. Então, lá na segunda aglutinação de átomos, para formar a base que vai vir a ser a matéria, a base desse processo é o amor universal, é o plano búdico. Né? Então, eu tenho o Atman, o plano búdico, né? Aí depois eu tenho Mana superior, que é a mente abstrata, e depois então desce para a mente concreta. Uma vez estabilizado, uma vez criado, né, o plano búdico, e o criar um plano, imagina o seguinte, criar um plano é pegar toda uma massa cósmica universal e dar inteligência para esse plano e manter esse plano coeso. E como é que isso é feito? Através de uma eletricidade especializadíssima, né, rarefeita, que é a própria expressão do amor divino. Então, o amor ele se expressa, né, através de uma eletricidade que é Forhat, e ele cria um plano inteiro que é o plano búdico. Né? Aí por isso que fala que o plano búdico, o plano azul, é o plano da mãe divina, é o plano da mãe universal. Poderíamos por isso, dizer universal. Que o amor é feminino? O amor é feminino. É feminino? Mas só que eu já fosse muito interessante. Então eu tenho Atman, aí Budi, que daí é o plano búdico, né, que daí é feita toda a plasmação, a base do que vai vir a ser a matéria. Aí depois, então, isso se aglutina e eu crio o plano da mente abstrata, que para a gente ainda não faz parte da nossa rotina. Depois, essa mente abstrata ela vai se condensar e vai criar a mente concreta. A mente concreta se condensa e vai criar o plano astral. O plano astral se condensa e vai criar o plano vital. O plano vital se condensa e é o que nós vemos hoje. Então, dentro de cada átomo que nós temos, plano físico, existe também um átomo do vital. E existe um átomo do astral, e da mente concreta, e da mente abstrata, e todos eles são mantidos coesos, entrelaçados, e no conceito de vida,
por uma única força, Fohat, eletricidade básica, primordial, que é a expressão física do próprio amor universal, que é o corpo cósmico da Mãe Divina. Então, a própria existência da vida é uma dádiva do amor universal. Todo o conceito de vida é uma dádiva do amor universal. Por isso que eu te disse, negar que o amor universal possa existir e se manifestar integralmente em cada um de nós é negar a própria existência. Não existe como, é impossível isso. Mas veja uma coisa assim, muito interessante. Então, qualquer ser vivo, né, qualquer ser vivo em qualquer plano, visível, invisível, interessa qual seja, ele é mantido baseado, né, nos conceitos de Fohat Kundalini. Então, o que anima aquilo, né, a parte polarização, é o amor universal, é a presença da Mãe Divina. E o amor universal é consciência pura, é uma centelha, assim, é o azul, é a faísca azul, que é consciência pura e que mantém a vida coesa. Né? Aí, essa mesa tem em si Fohat, porque senão ela não existiria. O átomo da minha pele tem em mim Fohat, amor universal, senão não existiria. A minha paixão mais intensa tem em si Fohat, senão não existiria. O meu elemental mais oculto tem nele Fohat, porque senão ele não existiria. E, a contrapartida, o meu pensamento abstrato mais elevado, né, o nosso trabalho em função da lei, tem em si e é mantido vivo em função de Fohat. O que que acontece então? Você vai... Pode perguntar. Não, eu quero perguntar o seguinte. Você falou, pim, deu aqui. Se a paixão é algo desgastante, como é que pode ter Fohat? Você viu que eu sabia que você ia perguntar? Também, claro. É. Então, assim, e aí vem uma questão... E por isso que a gente fala assim que amor de mãe não tem limite. Não é que o amor da mãe humana não tem limite. Tem limite humano. Porque todo amor humanizado, ele é limitado em si. Ele é uma força vital como outra qualquer, se limita no plano, não é? O único amor, né, de mãe que é ilimitado é o amor da mãe universal, da mãe divina. Por quê? Porque ela não tem nada a ver com a mãe religiosa, né? Não. A mãe divina, é bom a gente enfocar isso aqui. A mãe também. Divina é o nome que a gente dá para Alamirá. É a contraparte do planetário. É a expressão do amor universal, antropomorfizado ou não, e que se dá para permitir a própria existência da matéria cósmica. É a maior doação. E aí o que acontece, assim, que o amor de mãe não tem limite, nesse caso, pelo seguinte, o amor universal do plano búdico, ele é usado para alimentar, Fohat é usado para alimentar, até o elemental mais denso. E aí então fica a consciência pura, a própria divindade, dando vida a um elemental mais denso possível, criado pela humanidade, que só existe para causar o que a gente conceitua como mal. E a mãe divina, e o amor universal, em aquele elemental, o alimenta conscientemente, esperando que ele adquira consciência. Mas enquanto ele não adquire consciência, ela só faz o que lhe é permitido fazer, dar a vida, né? Da demonstração máxima de amor, onde o próprio amor dá a vida para aqueles seres que são contrários à propagação do próprio amor universal. É, porque você vê que uma paixão ela é temporária. Porque ninguém aguenta? Ninguém aguenta e talvez seja porque tenha o Fohat dentro, que é o... Não acontece porque... E ele é um transmutador desse não, tipo de... Não, grego, não, porque é o seguinte, se fosse assim, no final de cada paixão eu teria um iniciado. E, na verdade, no final de cada paixão você tem um decepcionado. É, né? Isso é. A paixão, quando ela acaba, que assim, quando ela sacia os elementais entrelaçados, né? Aí vem o que se conceitua como desilusão. Geralmente. Né? Sim, mas só que você só fica desiludido se você tivesse iludido antes. E por isso que diz que a paixão é cega. Porque quando você não está iludido, você está vendo alguma coisa vê você de volta. No caso da paixão, ela não vê nada. Você passa a não ver nada. Por quê? Fixa, né? Porque toda a tua vitalidade está direcionada para uma única coisa. A existência em si, a evolução no conceito que a gente tem conversado aqui, o aprendizado, a vivenciação, a preparação, o trabalho físico da lei, ele tem uma função muito básica, que é transformar o amor passional em amor universal. Como? Esse?
Não, isso é tranquilo. O amor passional, ele é um oposto do amor universal. Primeiro que ele é alimentado pelo amor universal, né? E segundo que ele é um amor, só que é um amor humanamente degradado, né? E por que que ele é? Porque, é por causa disso, porque um artifício de existência faz com que projete-se em determinada pessoa a resolução e a alimentação de todos os elementais e todos os desejos que há em cada um de nós. E isso não é verdade, porque não existe isso. Porque o máximo da alimentação, o máximo do caminho que um elemental, que um desejo que está em cada um de nós pode chegar, aí sim, é a sublimação, é a consciência, né? Só que daí isso não vem através do alimento na horizontal, né? Aquele, o ar de vayu que a gente falou de início. Esse alimento essa conscientização do elemental, ela vem de cima para baixo. Porque quando eu consigo ter um corpo físico equilibrado, então ele se harmoniza com o vital e eu tenho um corpo físico vitalizado, vida mais longa, com qualidade de vida. Quando eu tenho um vital equilibrado, eu tenho um vital entrelaçado com o astral, um vital já emotivo, emocional, quer dizer, um vital já em direção à consciência. Quando eu tenho daí um astral vitalizado e entrelaçado com a consciência, eu passo a ter já uma emoção consciente, uma emoção controlada, uma emoção baseada na lógica. Quando isso acontece, eu consigo ter uma lógica já entrelaçada com a mente abstrata. Daí a minha razão passa a ser um misto de razão e intuição, né? Aí quando eu tenho a intuição resolvida, que é a mente abstrata, eu passo a ter então daí a mente abstrata entrelaçada com quem? Com a mãe divina. Daí eu tenho a minha mente abstrata entrelaçada com o próprio plano búdico. Quando isso acontece, começa o caminho de volta. Daí o plano búdico, que é o amor universal, ele vem e se esparge pela mente abstrata. Então a minha intuição toda ela é voltada para o amor universal, para a fraternidade universal. Quando isso acontece, isso transborda para a mente concreta, e daí não é só a minha, já é para o plano. Daí eu posso ter uma lógica não mais baseada no academicismo, não mais baseada na coisa mecanicista, nem no tempo que a gente vê, nas coisas que a gente vê, mas eu posso ter já uma lógica do amor universal, uma lógica abstrata, né? Quando isso acontece, isso esparge, isso transborda para o astral, aí o plano astral não recebe mais o influxo, né, aquela energia desnorteada que vem de um vayu desordenado, né? Ele recebe a energia pura, né, do próprio plano búdico. Daí quem alimenta o elemental já é outra coisa. Ele passa a respirar profundamente, por exemplo. Daí você tem o quê? Você tem um astral baseado na lógica. Então, essa emoção, ela não tem razão de ser. Eu não posso odiar porque não tem lógica. Por que não tem lógica? Porque é um irmão de evolução. Né? Eu não estou amando, eu estou apaixonado. Então, esse tipo de discernimento é quando o astral começa a ter consciência. Misturou o astral com a mente concreta, você tem uma alma em harmonia. Quando acontece isso, o vital passa a direcionar as energias adequadamente para o sistema glandular e o ser humano se transforma em uma unidade íntegra. E hoje não é. Né? E parece uma coisa assim, não coerente falar em unidade íntegra, mas tem coerência, porque a gente é uma unidade aparente, mas ocultamente desintegrada. A gente passa a ser integrado. Nesse momento, eu tenho consciência absoluta a ponto de entender o que é amor universal, né, no plano mais alto, e tenho consciência absoluta a ponto de saber até quando eu quero preservar a minha existência. Longevidade, sabedoria, equilíbrio, iniciação e trabalho a favor da lei. Você está tocando em assuntos interessantes. Nós estamos vivenciando mudanças que as pessoas, cada um vê da sua forma ou daquilo que crê. E ele vai alimentando tudo isso aí que nós já temos falado em programas anteriores, essas formas de pensamento. Cada um acreditando nisso vai alimentando essas coisas. Eu acho que eu só posso experienciar o amor universal se eu experienciar todos esses tipos de amor que nós estamos falando aqui, passar pela experiência da paixão, passar pela experiência desse amor aqui terráqueo, vamos chamar assim, para poder saber numa comparação de sentir não, mais para frente. Vamos chamar de amor terráqueo, que daí coloca aquele conceito de se tem terráqueo, foi a tem palavra essa inadequada. É, amor humano. Amor humano, perfeito, era isso.
Isso. Amor giba, se quiser, é mais apropriado ainda. Né? Por outro lado, a gente percebe também, as pessoas falam, puxa vida, vocês falam disso aqui, vocês falam lá, mas a gente vê coisas diferentes. E por outro lado, a gente sabe que esse amor do qual nós estamos falando hoje, apesar de ser menos visível, menos... as notícias nunca falam de amor, né? O amor não aparece, como nós falamos no início do programa, mas ele tem uma força infinitamente maior a todos os tipos de paixão, de amor humano. É verdade ou não é? Ele é muito mais potente do que isso. Vamos dizer, tem 1 milhão de pessoas com todas essas apaixonadas com amor humano e tem 3 pessoas que conhecem o amor universal. Essas 3 pessoas conseguem transmutar todo esse 1 milhão de pessoas que não tem. É uma realidade ou não? É um fato. É que assim, e a resposta, a explicação é muito simples, é que qualquer que seja o amor humano, qualquer que seja a paixão humana, qualquer que seja o sentimento humano, ele existe em um plano, né, graças ao amor universal. Então é como se qualquer paixão que existisse, ela só tem o direito de se chamar paixão e de acontecer porque ela navega num mar de amor universal, só que inconscientemente. Porque isso é bom a gente falar, porque tem pessoas que dizem, ah, não, eu não vou nem fazer isso porque não adianta. E adianta muito, não adianta? Cada um fazer a sua partezinha. Dentro do princípio de que quando você olha para alguma coisa olha de volta. Exato. Né? Aí isso funciona. Né? Jorge, deixa eu te fazer uma pergunta, deixa eu te colocar num... Termina. Não, vai, já... não, é maior, pode falar que daí é mais coisa. A maior força hoje, que todos dizem, a energia que rege o planeta Terra é o sexo, a energia do sexo. Nós sabemos que a energia que rege o universo, que rege o cosmos, é a energia do amor. Vamos definir como a energia do amor, nós estamos falando de amor universal. Não, mas pode dizer porque é certo. Certo. Como... talvez o termo não seja apropriado, me corrija, por favor. Como enfrentar esta batalha? Quando a gente percebe a minha indignação, que eu sempre passo, vou procurar me manter controladinho hoje para ficar na harmonia, a minha indignação visual todos os dias, que você já me ensinou, você falou, olha para aquela coisa diferente do jeito que você olha, eu estou exercitando isso. Mas isso não deixa com que eu não me choque com muitas coisas que eu vejo, mas eu já sou mais calminho agora. Então, a gente vai vendo isso e vai se horrorizando, entre aspas, transmutando, tudo bem, tentando compreender. Parece... Tá dando uma no cravo, uma na ferradura. Exatamente. A gente se harmoniza, mas se horroriza, mas se harmoniza. Exatamente. É porque isso, os dois estão em você ainda, senão você não tinha como descrever. Porque... eu acho inconcebível. Hoje eu disse, por exemplo, uma senhora ali, que eu tinha presenciei uma cena, ela falou, nós temos que nos acostumar com isso. Eu falei, não, senhora, que isso? Eu não tenho que me acostumar com isso. Eu não posso ser conivente com esse tipo de conduta. Pois bem, faz parte do processo disso tudo aparecer para ser transmutado ou tem alguma coisa errada? Não deve ter coisa errada, porque a lei é maior que tudo. Mas? Mas a lei, ela... Tanto a lei quanto as hierarquias em operação agora, nesse momento da humanidade, elas se limitam e param onde começa a ação da humanidade. Por isso que a humanidade tem livre-arbítrio. Porque nunca foi plasmada uma humanidade com o poder que nós temos. Então, às vezes, a própria lei se curva à decisão humana que interfere. E a lei depois ela toma atitude para corrigir. Entende? Com relação a essa questão, em relação a essa questão do sexo, é uma coisa muito interessante. Então, antes, a gente conversou aqui um outro dia, eu acho, que antes a evolução ela se fazia em uma única direção. Então, eu gerava o meu seguinte, que gerava o meu seguinte. Então, para dar um passo evolucional, então era sem conta, assim, centenas de milhares de anos, milhões de anos para um pequeno passo evolucional. Daí, quando foi criada essa questão da separação do sexo em meados da raça lemuriana, quem interagiu para que isso acontecesse foram os Agnisvatas, né, que projetaram exatamente Forhat
para que isso se separasse. A partir disso, então, o que demoraria centenas de milhares de anos para acontecer, acontece em uma geração humana. Né? O que acontece? Eu tenho um ser, né, da hierarquia masculina, Agnisvata, tem um ser da hierarquia feminina, Barishad, os dois se juntam, né? E aí então geram um novo ser. No gerar esse novo ser, todo o lastro, né, que existia, perfeito, em cada um é passado para frente e misturado. Então esse ser, ele nasce com uma carga maior para resolver e com a competência maior para resolver. Resolve uma parte, se junta com o outro, gera um seguinte. Então, a cada vez que uma criatura humana é gerada, na verdade, a evolução está dando um salto. Nesse aspecto, a questão do sexo, não da sexualidade nem da erotização. A questão do sexo, ela é um instrumento de lei e foi um instrumento escolhido pelo planetário para fazer um saque contra o futuro em períodos curtíssimos, incompreensíveis à divindade anteriormente. E para fazer isso, teve que ser movimentado um conglomerado de forças cósmicas tão grandes que gerou a própria queda dos anjos, primeira coisa. Depois gerou a própria queda da Atlântida, porque a hierarquia caída, então gerou, teve prole com os humanos, com as filhas, com a hierarquia humana da, sim, época. E aí os filhos desses eram o que as lendas têm como os titãs. Os titãs eram filhos, né, de Atlantes, né, com seres das hierarquias que desceram, que tinham por função gerir e reger a raça humana, não criar com a raça humana. Tá? Aí, então, a força que tem esse conjunto de ações que a gente chama hoje de sexo. Só que em determinado momento, isso passou a ser usado como um instrumento de controle da população através da impressão que é lazer. Então, aí se partiu da questão do sexo para a sexualidade e para a erotização. E aí se bate numa coisa assim muito séria, né? Pode não falar. Nos coloca em risco de novo? Não. Não nos coloca em risco? Tivemos, não, a queda dos anjos, tivemos a... Não. Por que não? Não, porque a vitória de Deus foi integral e radical. E a origem do saque contra o futuro, a origem do atalho humano, ela já está no seu devido lugar. Então, o que acontece agora é só... Não é nem falha de interpretação. São acontecimentos que têm por função trazer à tona o que estava oculto já há alguns milhões de anos e que não estava resolvido. A queda, né, do ponto de vista de sacrifício de divindade, de lesa à humanidade de maneira global, isso é impossível de acontecer. Não acontece, de jeito nenhum. Ótimo. Não. E a gente falou no outro dia que por mais esquisito que seja o ser humano, ele tem condição de atrapalhar a sua própria existência e o entorno imediato. Isso. Se ele for atrapalhar a existência do gênero como um todo, ou agir de maneira a atrapalhar a própria lei reage, né? E ele é privado do direito à vida. É, porque você falou agora há pouco do livre-arbítrio, que o ser humano tem ainda, através do livre-arbítrio, a condição de atrasar, não, de fazer o livre-arbítrio é uma coisa que foi dada só ao ser humano, à humanidade viva, porque nunca um conjunto de forças tão grande foi colocado na mão de uma hierarquia. Né? Que essa questão de juntar a hierarquia para criar o seguinte, e aí você cria o seguinte fisicamente, você cria o seguinte astralmente, quer dizer, você tem uma emoção, você cria o seguinte na mente concreta, você tem uma ideia, você tem um conhecimento, você cria o seguinte abstratamente, você intui alguma coisa. Então é dado para esse conglomerado de seres que a gente chama de humanidade o poder de criar fisicamente, vitalmente, astralmente, mentalmente. Então você pode fazer a bagunça que quiser em todos os planos cósmicos, a não ser Atman, Budi e Manas. Né? Por quê? Porque você não tem caminho para lá. Porque em algum momento, então, houve essa intersecção entre humano e divino e a humanidade está fazendo essa farra que tem feito até agora. Né? Mas aí caminha para ser resolvido. Então, o processo está em caráter de irreversibilidade. Em termos de lei, então, não corremos mais esse risco, não, você acabou de definir. Não dá para a gente até ir um pouquinho mais adiante, Grego. O processo está consumado, não está visível. Consumado, perfeito. Ele não está visível. Como é que é?
A humanidade será infeliz enquanto fizer do trabalho um sofrimento e do amor um pecado. Alguma coisa parecida. Exatamente. Dito por ninguém mais, ninguém menos, que o planetário da Honda, Devavani, o anjo da palavra, né, o sexto planetário, Henrique José de Souza. Por falar nisso, dia 24 de fevereiro próximo passado agora. Ah, outra semana, hein? É a semana que passou, né? Comemorou-se, né, uma data célebre, 61 anos da chegada de Maitreya. O que significou essa, essa celebração? Claro que se ele começa a engendrar as perguntas, apareceu, ele olha, segura o microfone, vira um pouquinho assim, aí começa, fica olhando assim, mas é um sujeito. Eu aprendi com você. Ela aparece aqui, eu capto e te passo. Aqui, mas é um sujeito. Eu gostaria que você falasse sobre a data 49/2010, 24 de fevereiro. Nós estamos falando de amor. Exatamente isso. Eu queria dizer, já disse. Se você continuar falando, eu vou só... Você vai embora, né? É bem isso aí, né? É a própria plasmação do amor universal e uma criatura, senhor dos três mundos, Maitreya, né? Do humano, que tem no meio, em cima e embaixo. E você perguntou antes a questão da lei, veja como tem a ver, né? Você perguntou, então, se daí pode ter um revés da lei, pode ter uma queda, né? Isso. Então, antes podia, né? E aconteceu várias vezes. Então, a divindade sempre veio, foi antropomorfizada, se projeta nela o amor universal, ela cria um código de linguagem, tenta passar um conteúdo para uma parte da humanidade, faz um trabalho, a humanidade reage, quer dizer, o próprio astral, o próprio karmano reage, aquele trabalho é interrompido, aí gera karma para ser resolvido e esse ser deixa de existir. Passa um tempo, ele tenta de novo, aí vem e nasce um em cada lugar. Sempre foi assim, como se fosse um eletrocardiograma, né? Sim. Nasce. Sempre, né? Então, tem o Bijan dos Avataras no início do ciclo, então dali começa a emanar, né, as diretivas. E sempre um para cada povo, com código de linguagem próprio, com uma escrita própria, com uma linguagem verbal própria, com objetivo próprio, bem, e com isso, uma abrangência também muito própria, né, e muito delimitada. E com uma dificuldade muito grande, porque ele tem que aprender a conviver com a humanidade, tem que aprender a geometrizar, que é controlar a mente concreta e o astral, que é uma coisa que é inerente só ao ser humano, a divindade não sabe fazer isso, né? E geralmente apanha e não faz o que tem que fazer, não é? Isso aconteceu com todos já que se prepararam, independente de quais sejam, todos eles ficaram um tempo. Só que é o seguinte, a lei, ela aprende do ponto de vista humano. Então, cada existência humana, né, onde a lei foi antropomorfizada, em um avatar, em um bodhisattva, em um Buda, né? Independente de quem seja, um adepto qualquer que seja, né? Esse aprendizado, esse corpo de experiências humanas, aí já vivenciado pela própria divindade, ele toma densidade e sempre o que vem, né, ele é o resultado do anterior, porque a lei está aprendendo a geometrizar. Em determinado momento, aí então foi dito o seguinte, não, agora a gente vai colocar ordem na casa. Esse tempo de ir e vir, esse tempo do sobe, desce, de vem, aprende, faz um pouquinho, esse acabou. Nós vamos colocar ordem. E aí, então, a divindade, né, o próprio amor universal e a divindade, como todo planetário, se antropomorfizam como gêmeos. O amor universal toma corpo humano. A própria mãe divina se manifesta e vem agir entre a humanidade. E o planetário do futuro vem agir entre a humanidade. Nunca um aparelho de tal, um aparelho manúsico, um aparelho cósmico de tal potência, né, veio para interagir, aprendendo humanamente. Só que por conta do que já tinha sido aprendido anteriormente, foram preparados de maneira diferente, foi criado em torno, e mesmo assim, né, ainda houve um procedimento, um processo, que fez com que se alterasse o plano original. Quando se alterou o plano original, aí é como se tivesse sido dado carta branca a esse que veio. Né? E aí, então, ele passa por vontade própria, porque ele é a própria vontade, ele é o eterno e a existência dele e dela, a mãe divina antropomorfizada, passa a fazer um saque contra o futuro para o humano e para o divino. Passa a mexer no passado, presente e futuro humano, passado, presente e futuro divino, em cima, em meio, no meio e embaixo. Mistura os quatro quadrantes, que então, assim, é o passado,
né, e o futuro da humanidade e o divino, né, é o divino, né, o humano, ou o divino e o humano, mistura tudo e cria um ponto central. E para esse ponto central converge todo o amor universal. Converge toda a potência do planetário para resolver o quê? Uma coisa que tinha acontecido e que tinha colocado a humanidade inteira em desvio, lá atrás, na queda dos anjos. No outro sistema planetário, no terceiro, que antecede até o nosso próprio conceito de vir a ser. Quando isso acontece, esse poder do amor universal antropomorfizado e o poder do saque contra o futuro do próprio planetário começa a colocar as coisas em ordem. Nesse ponto, então, esse que tinha optado por um atalho cósmico, daí criou o conceito de não e de mal, humano, né, assume o seu lugar, as coisas todas tomam o seu rumo e aí, então, né, é preparada a vinda do que viria a ser e que veio a ser e é a síntese desse processo. Que síntese? É como se todas as experiências de todos os avatares que existiram anteriormente para tentar colocar a humanidade em ordem, mas toda a experiência dos planetários, mas toda a experiência da própria Mãe Divina, mas toda a experiência das hierarquias anteriores, né, do reino vegetal, animal, mineral, tudo isso se une, né, e toma forma humana. Por que que esse processo está demorando mais do que os bodhisattvas e os avatares anteriores? Pelo menos o que a gente sabe através da história. Você só faz pergunta boa. Por quê? É uma coisa muito interessante. Estão falando em linguagem terrena, terreno. Sim, eu sei. Não, tá certo. Então, assim, o Joshua, aí ele veio, aí foi trocado, daí nasceu com o irmão gêmeo. E então, ficou longe dos 13 aos 30, saiu de cena. Ficou lá em Caleb, na Líbia, ficou em Kut, que é na pirâmide inversa que tem embaixo da pirâmide do Cairo, né? Ficou se alfabetizando humanamente, se preparando. Voltou lá para a região da Galileia, fez uma confusão, fez alguma coisa, tinha que fazer e tal. 3 anos e foi embora de novo. Para a Índia, né? Isso. Não foi onde desceu tal. Aí vem Buda, viveu um tempo, veio Krishna, viveu um tempo. São sempre uma coisa pontual. E é assim, acende a vela, bota um copo em cima, acabou o oxigênio, acaba. E daí dessa vez, não. Dessa vez... Daí a pergunta. Aí é que está a questão. É que assim, dessa vez, o processo que foi engendrado para que esse conjunto de seres nascesse, para que o amor universal se antropomorfizasse, né, para mudar a humanidade, ele mexeu com o cosmos inteiro. Então, esse é o último. E ele não é nem bodhisattva, né? Ele é um avatar mesmo, né? Ele tem nele, né, a própria consciência do planetário da Ronda. Perfeito. Né? Então, assim, é o resumo de tudo que poderia acontecer em termos evolucionais. É o resumo da própria expectativa humana com relação à divindade. E o resumo da própria expectativa divina com relação à humanidade em um ser, que é um conglomerado de consciências que não vai vir um para pregar. Ele não vai se assim, aparecer na Praça 15 e se dar o luxo de reunir meia dúzia. Não. Sim. Ele é um transformador de plano, grego. Sim. Essa que é a diferença. É por isso que essa questão do tempo. É que daí está agindo em um tempo que nunca foi dado para os outros agirem antes. Eles tinham alguns anos para agir e uma população pontual. Agora não. Ele age em um plano que é o sempre, que a gente conversa tanto aqui. Então, em mudando o sempre, em mudando os planos, ponto. Acabou. Para que também não haja o que está vendo hoje ainda, que é resquício de todas aquelas, né? Não haja o apego religioso, vamos dizer. Não, mas isso tem que acontecer, grego. O salvador, essas outras conotações que as pessoas... Tem que acontecer, porque sim, é a única maneira das dores humanas é delas tomarem corpo e virem no sentido de vir e virem no sentido de ver a luz do dia, né? E que luz do dia é essa, né? É a luz do amor universal, é a luz do dia da Mãe Divina, é a luz do dia do quinto sistema de evolução e por conta disso que o céu é azul, é a luz do dia da existência de Maitreya e Mitradeva, é a luz do dia da redenção do próprio gênero humano. Então, todos os erros têm que vir à luz do dia, têm que vir, têm que virem para a luz, têm que ver a luz. Entende? Então, e isso que acontece nesse sentido, então,
O erro em adorar alguém, o erro em estar em uma religião, o erro em errar, isso tudo é uma coisa do ponto de vista evolucional bem-vinda. Mas aquilo que a gente conversou, quando o erro acontece, eu tenho que ver que conglomerado de força que gerou aquilo, e não a pessoa que está servindo de veículo para que ele aconteça. É, tudo que você está falando tem coerência histórica, vamos dizer, porque as pessoas se baseiam na história. Uhum. Que realmente em todas as sociedades esotéricas, exotéricas, ocultistas, tudo, você percebe que termina, cada um denomina com o que quer. Maitri, Maitreya, não tem depois. A Ordem 33, que é a Ordem do Ararat, tem mais uma, né? A Ordem de Maitreya, e você percebe que não tem mais. Quer dizer, se tivesse alguma coisa para frente, até em questão de religião, né? Eles dizem que esse Papa hoje, o Bento, seria o penúltimo, que teria o último que chamaria Pedro. Mesmo assim, vamos dizer, está tudo caminhando direitinho até nesse aspecto, ou seja, realmente estamos próximos de alguma coisa. Historicamente, já que as pessoas gostam de se apegar em história. Nós estamos em alguma coisa. Nós estivemos tão próximos como agora. Próximos de ver, né, isso que a gente agora se recusa a aceitar e a ver. Né? E aí daí não é ver um ser, ver uma pessoa. Nós vamos ver o novo dia do gênero humano, né? Que é uma coisa memorável. Né? Já existe, né? Só que ainda não está visível para quem não quer. Aí, voltando ao que a gente tinha conversado antes, na questão das graduações do amor, né? O quanto se pode amar humanamente, independente do quanto você ame humanamente, é um amor humano. Quem alimenta esse amor humano que você pode ter ou não é o amor universal, mas só que o teu amor humano é inconsciente. Então, a diferença entre uma paixão, né, o amor que você sente quando acaba a paixão, o amor que a mãe sente pelo filho, o irmão pela irmã, o irmão de fraternidade pelo irmão de fraternidade, irmão de órfão pelo irmão de órfão, independente de qual seja, ele sempre é graduação, né, do amor universal entrelaçado com o meio onde ele se manifesta. Quanto mais sublime esse amor que você sente, quanto mais desapegado esse amor que você sente, mais próximo ele está da sua origem. Por decorrência, maior expressão ele é do amor universal. Por assim, eu vou dizer assim, eu amo você pra caramba, porque você é meu irmão de trabalho. Né? Muito bem, só que quando eu digo assim, você... Né? Eu estou fazendo com que tudo isso que eu sinto, né, ele se afunile, se estreite, se esprema, fique pequeno, não sei o que, eu digo, você. Sim, mas eu represento tudo aquilo. Mas eu não estou dizendo assim, você, eu estou dizendo assim, você. Né? Então, você é meu irmão de fraternidade. Né? Então, eu peguei e exprimi, né? E eu não posso dizer assim, pô, eu... amo você, assim, tenho todo o amor, o amor universal direcionado a você. Não pode, por quê? Porque não tem como eu pegar tudo isso e espremer, juntar. Está sentindo o tamanho? E quando se espreme, chega a esquentar? Então eu não consigo esquentar isso, não consigo espremer. Não, eu tenho assim, não. Eu amo, né, o gênero humano, eu amo a humanidade, aí é toda a humanidade, daí tudo isso que é o amor universal, ele se projeta sem se espremer, ele se projeta com toda a sua intensidade e como uma... Porque ele não tem limites, né? Ele fica ilimitado. Como uma garoa que vem amainar um dia de calor, então ele vem e cai sobre a humanidade. Toda a humanidade, visível e invisível. Por quê? Porque o que direciona e o que faz com que eu dirija o meu amor para alguém é o meu julgamento. Então, eu uso o astral e a mente concreta para direcionar e dizer, não, só aquele que está certo é que eu gosto. O outro que está errado, eu não gosto, não. Aí eu acabei de inutilizar, né, a minha ação enquanto ser humano baseado em um julgamento que eu não posso ter. E o planetário diz, quando alguém errar, eu devo dizer... meu Deus, errou naquele homem, porque é o mesmo. Você é o mesmo, com certeza. Então, eu disse, não, ele não está errado, é o erro nele se manifestando, e então eu analiso, eu olho e amo profundamente, tanto ele quanto o erro, porque o erro, quando for visto por mim, ou por você, ou por vocês, por qualquer um de nós, ele deixa de ser um erro. Ele é uma existência humana,
né, criado pela humanidade, plasmado pela humanidade, através de centenas de milhares de anos, que foi alimentado inconscientemente, que de repente é dado a ele o direito de quê? De se sublimar e ser o que ele era na origem. O que, que o ódio é na origem? Amor. O que, que o medo é na origem? Coragem. Coragem, sim. É só uma... O que, que a paixão mais absurda é na sua origem? O amor universal exprimido para uma única pessoa. Então, a forma de se manifestar sem possibilidade de erro, né? O amor universal é você amar a todos indistintamente. Tem um termo que se chama, eu acho que é Bhakta, que é aquele que ele aprende através da meditação, do bem viver, da contemplação, do entendimento. Ele aprende a manipular e a vivenciar de tal forma o amor universal nele, que ele passa a ver todas as criaturas de uma forma igual. Quando eu vejo a criatura de uma forma igual e eu amo indistintamente o mineral que está nesse vidro, né, e o átomo que te alimenta e você enquanto indivíduo, enquanto eu amo e eu compreendo indistintamente, eu passo a ter uma coisa que daí é um prêmio, né, é um privilégio, sabe o que é? É o código de linguagem da coisa em si. Aí então eu consigo conversar ou com o elemental, ou com você, ou com um pássaro, ou com um animal. E aí na história tem uma narração de um ser que ele conversava com os animais. Sim, né? Tem. Que é, e a igreja chama de São Francisco, de Assis. E é uma coisa comum e que é completamente plausível e atingível e desejável e possível para qualquer um de nós. Basta saber o que fazer. No momento que eu sei o que fazer, eu começo a olhar para as coisas como um todo, eu digo assim, não... Eu me identifico tanto com o sol, quanto com essa pedra, quanto com você, quanto o erro que se manifesta, todas as coisas para as quais eu olho, elas tendem a querer conversar comigo. Quando eu olho para você, e você fala grego, eu falo português, nós vamos tentar chegar no meio termo para a gente se comunicar. Sim. A necessidade de se comunicar, ela existe muito mais entre o visível e o invisível do que dentro do visível. Então, quando eu olho para alguma coisa, eu olho para o bem, para o bom, para o belo, para o futuro, para o amor universal, isso tende a, obrigatoriamente, buscar um caminho para conversar. Perfeito. Comigo. E ele só conversa acontecendo. Quando, então, isso acontece, eu começo a ter o código de linguagem para aquele meio. Quando eu tenho o código de linguagem, eu vou e eu descrevo para você. Como é que eu descrevo? Quando eu vou descrever para você o amor universal, eu vejo, trago no meio das mãos e espremo só para te mostrar. Depois eu largo. Por quê? Porque eu sei qual é que é o código de linguagem. Esse que é o caminho. Quanto mais pequeno, quanto mais pontual, quanto mais circunscrito for o nosso amor, o nosso pensamento, o nosso julgamento, menor é a capacidade do cosmos se expandir ali. E aí, quanto mais constricta a coisa, maior o sofrimento. Quanto mais intensa a paixão, maior o sofrimento. Quanto mais intenso o ódio, maior o sofrimento. E o que é o sofrimento? O sofrimento é só... o desgaste, né, vital e o desperdício que você tem para tentar manter coeso e vivo um acontecimento, como é, por exemplo, uma paixão ou um ódio. Um ódio é um conglomerado. Você tem que alimentar esse ódio que está abraçado com outro. Todos eles entrelaçados, senão, isso é o meu ódio dessa mesa porque ela tem pé cinza. E eu tenho que me lembrar que eu odeio essa mesa. Só que para eu alimentar cada um desses seres, eu gasto vida. Né? Isso daí gera aquele movimento que a gente conversou no início, que é a mudança de temperatura e os ares de Vayu no astral, e aí eles reavivam e vitalizam o entorno. Daqui a pouco eu odeio a mesa porque tem pé cinza e também esse tapete porque tem listras. Só que para manter o ódio vivo é uma coisa muito dispendiosa, é uma coisa muito, muito desgastante, é uma coisa muito assim, consome muito a vida. Né? E aí isso que causa a dor. Então, aí vem a dor da paixão, a dor do ódio, a dor da perda, a dor do medo, a dor do desconhecer o futuro, a dor do medo do invisível. Todas as dores é porque, porque eu plasmo alguma coisa e eu alimento, e aquela alimentação inadequada, que é contra a lei, aprisionando o amor universal. Porque imagina assim, veja que poder que a gente tem. Eu uso o amor universal que é dado a cada um de nós, crio um conjunto de elementais chamado ódio e digo assim, eu odeio aquela pessoa.
e continuo odiando aquela pessoa a vida inteira. Sim. Vejo o esforço cósmico, né, que eu estou fazendo e o poder que eu tenho para conseguir manter vivo e alimentado aquele conjunto de elementais durante anos e anos e anos e anos. Aí você vem e diz, não, eu te perdoo. Magicamente, aquilo ele é dissociado. Quando aquilo é dissociado, né, aí então cada um por si se esvai. Né, e você passa a ter um novo influxo de energia. Só que deu perdão, essas coisas assim, que daí as igrejas usam muito, só tem valor se for consciente, senão só falar não adianta nada. Bom, aquele que pronuncia uma palavra sagrada sem o conhecimento do seu exato significado, né, a palavra sagrada pronunciada sem o conhecimento do seu exato significado, pouco ou nenhum valor possui. E essa palavra sagrada pode ser eu te amo, eu te perdoo, eu desejo, eu quero, né, dentro do vontade, sabedoria, atividade, quer dizer, tudo que você pronuncia é uma palavra sagrada. Se você não sabe o que está fazendo, não adianta nada. Você pensa que fez, mas não fez. Pensa que ama, mas não ama. Pensa que é apaixonado, mas não é. Pensa que odeia, mas não odeia. Está mandando realizar, mas não realiza. E aí o que acontece? Esse conjunto de coisas, de desperdício de vitalidade, ele priva, né, a humanidade e priva você de uma experiência que é a única experiência que não foi dada ainda à divindade. E sabe qual que é? Qual? Felicidade. Está vendo? E por falar em felicidade, estamos em cima aqui, a felicidade, o amor, isso que nós falei para o Jorge aqui, dia 24 de fevereiro, próximo passado, completou 61 anos. De um evento cósmico. Um evento cósmico, que mudou toda a história do gênero humano. Perfeitamente, e que é a mais pura expressão de todo esse amor que nós acabamos de falar aqui hoje. E aí, então, quando você se distrai, né, nessa busca pela dor e você perde o contato, assim, você deixa de olhar a felicidade, que a felicidade ela é um plano inteiro. Sim. E nesse plano inteiro está a harmonia universal, está o amor universal, está a mãe divina, está todo mundo. Quando você deixa de olhar para você. Deixou de olhar, você perde contato com o significado da felicidade. Felicidade, fel, fem, feto, fecundo. Né? Então, você deixa de poder fecundar adequadamente o astral, a mente concreta, você deixa de ser permeável em fluxo da própria divindade, a vida em você não flui, a vida fica pesada, tudo dá errado, você sabe, o dia é cinza. Então, você vive num mundo que só existe para você. Onde o professor fala também, trago-vos um novo estado de consciência. Não mais admito que se diga, eu tive uma ideia. Porque no futuro, a ideia será permanente no homem. Cada um constrói seu próprio mundo para que o meu permaneça ignorado. Maravilha. Só se sofre, isso a gente tem que ter sempre em mente. Nós só sofremos no nosso próprio mundo. Fora do mundo de cada um, só o que existe é a felicidade suprema da divindade, onde a gente está mergulhado no amor universal. Maravilha. É a realidade. E com essas palavras, né, então... Resta-nos, né, agradecer, Jorge. Imagina, eu agradeço, obrigado. Essa celebração da qual você fez parte. É uma coisa muito legal. Então, só podemos deixar o nosso grande abraço. Fraterno abraço, até sempre, fiquem em paz, sejam felizes e lembrem que cada um constrói aquilo que vive. Então, por que não construir uma coisa adequada de acordo com a lei? Aquele abraço. Fiquem em paz. Até fraterno sempre. Abraço.